Jesus, eu estar aonde tu estás. Na casa do meu pai há muitas moradas, não se turbem os vossos corações. Na casa do meu pai há muitas moradas, não se turbem os vossos corações. Se eu for, vos preparo um lugar e virei, vos levarei para mim. Se eu for, vos preparo um lugar onde estou, vós estáis também. Vós estáis também onde eu estou. Leva-me, Jesus, leva-me, leva-me, Jesus. Eu estar aonde tu estás, leva-me, Jesus, leva-me, Jesus. Eu estar aonde tu estás. Tu és o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ou vai senão por ti. Ninguém vai ou vai senão por ti. Senão por ti. Leva-me, Jesus, leva-me, leva-me, Jesus. Eu estar aonde tu estás, leva-me, Jesus, leva-me, Jesus. Eu estar aonde tu estás. Tu és o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ou vai senão por ti. Conta tudo pra Jesus, Ele é teu melhor amigo. Ele escuta o teu clamor, dúvida e medo. Conta tudo pra Jesus, Ele é teu melhor amigo. Ele escuta o teu clamor, angústia, alegria e dor. Não importa ser de joelho, sentado em pensamento. partir de agora, a Rádio e TV Pão da Vida apresenta o programa Fonte dos que Clamam. Oração, adoração, louvores e a poderosa Palavra de Deus. Fonte dos que Clamam, um programa para edificar a sua vida espiritual. Apresentação, Pastora Josanete e Missionária Adriana Carina. Sou Jesus e te faço pela minha casa, é necessário. Faz da minha casa Samaria. É necessário passar por aqui, passa pela minha casa, faz da minha casa Samaria. Oh glória! Senhor, como tu me pedes de beber, sendo tu um judeu, como que tu me falas também e me das da água viva. Vamos adorar o Senhor Jesus nessa tarde, povo de Deus. Aleluia! Vamos convidar Jesus essa tarde e me das da água viva. Vamos adorar o Senhor. Chega de cântaro, chega. Eu quero a fonte, chega de cântaro. Chega de cântaro, viu, minha senhora missionária Adriana? Chega, Jesus, ele tem fonte, ele é fonte. E quem vai à fonte encontra tesouros. Aleluia, é Jesus. Glória a Deus. Aleluia. Essa fonte é inesgotável. Esse é que é Deus. Vamos adorar ele nessa tarde. Jesus passa pela minha casa. Onde Jesus passa, onde Jesus chega, milagre, tem resposta, tem cura. Vamos adorar ele, irmã Luciana Oliveira, nessa tarde. Aleluia. Passa pela minha casa, faz da minha casa. Convida ele, irmã Luísa Santos. Convida Jesus que ele vem. É só chamar que ele vem. Sendo tu judeu, vamos glorificar e exaltar a ele, ao rei, porque ele é Senhor sobre todas as coisas. Pois o poço é fundo, não tem como tirar. Escuta esse hino, ó, que vim aqui buscar, ó, glória. Eu quero a fonte, chega de cântaro, chega de cântaro, chega de tristeza nessa tarde, chega. O Senhor preparou uma tarde alegre pra mim e pra você. É só declarar. Porque Ele é a fonte dos que clamam. Oh, Jesus. Ele é sua fonte, Ele é minha fonte, Ele é a nossa fonte. É o nosso Deus, é o nosso Jesus. Eu só quero se for ele. Outro não serve. Eu quero a fonte, chega de cântaro, chega. Eu quero a fonte, chega de cântaro. A irmã Adriana não canta, mas adora. Eu quero aleluia. A fonte que é Jesus. Por que, pastora? Porque ele é a fonte dos que clamam, que clamam. Oh, aleluia! É clamando que se encontra, glória a Deus. É clamando que tem resposta. Você sentiu a alegria do Senhor aí nessa tarde? Se você abriu a boca e adorou, eu tenho certeza que você sentiu a alegria aí no seu coração. Oh, glória! Louvado seja o nome do Senhor Jesus, a paz do Senhor, povo de Deus. Estamos aqui, né? Mais uma terça-feira na presença de Deus, fonte dos que clamam. E quando a gente clama, tem resposta. Quando a gente busca, tem solução. porque não tem nenhum clamor, nenhuma busca que não tenha resposta, porque Ele é o nosso escape. Aleluia. Essa é a solução, a fonte inesgotável para mim e para você. Glória a Deus. Paz do Senhor Jesus, missionária. A paz do Senhor Jesus, minha pastora Josanete, que saudade. É, fonte sim. dos que clamam. Mas nós estamos alegres e felizes porque o Senhor marcou esse dia. Pastora Josanete, hoje é o dia 1º de agosto. 1º de agosto. Quantas terça-feira a gente estava aqui, hein? Eita, acho que mais umas 4 terça-feira. Sim, mas aí a obra não parou não, né, Adriana? É verdade, era fazendo a obra por detrás dos bastidores, né? Mas Deus é bom. Deus é a solução. Essa fonte, ela não para, ela não esgota. E quanto mais você bebe, mais você tem sede. Quanto mais sede, mais fome você tem. Então, clama, busca, é necessário. Então, ó, vá compartilhando, vá deixando Ele entrar e deixar Ele fazer morada na sua vida. Aleluia. Hoje é tarde de renovo, hoje é tarde de salvação, hoje é tarde de busca, de beber dessa fonte inesgotável, que é a palavra de Deus. Hoje é o quê, ó? A visão de uma mulher cristã. Hoje Deus desceu aos nossos corações de como a mulher cristã, no meio da sua família, do seu trabalho, em todas as áreas, a mulher cristã, como ela deve agir, como se deve comportar. A palavra de Deus já diz lá em Provérbios, a mulher sábia edifica a sua casa. Então é nessa tarde, vai ter alimento fresquinho que vai descer do céu para edificar a minha vida e a sua vida. Então vá compartilhando. Nós estamos na era que nós precisamos reaprender a buscar o Senhor. Nós estamos assim, ó, o mundo está aí aberto com as bandejas, mas o nosso Deus, Ele não muda e não vai mudar. O alimento é fiel, a busca não pode parar, é orar, buscar e clamar, e a solução chega. A paz do Senhor, missionária, de novo. Paz, pastora. Eita, glória a Deus, isso é alegria, viu, irmãos do Senhor Jesus, né? E eu já quero adiantar para você que já está aí conosco, nossos irmãos no Instagram, aí nas plataformas do YouTube, aqui está, né, no canal da igreja, da RTV, Facebook, ou como queríamos poder, né, abraçar cada um de vocês, sentir esse abraço, sentir esse carinho, né? Mas receba aí nessa tarde o Espírito Santo de Deus, que calorosamente te abraça. Receba aí esse abraço carinhoso do céu sobre a sua vida nessa tarde, viu? Nós amamos vocês, cheio de amor. Assim, esse amor fiel. Assim como vocês foram alcançados, né, pastora? Nós estamos aqui porque também a graça do Senhor, ela nos alcançou. Verdade. Né? Por isso que estamos aqui e é por isso que você está aí. Porque nós fomos alcançados pela maravilhosa graça, pelo maravilhoso amor de Deus. Pastora, aí no decorrer aqui do Fonte dos que Clamam, eu quero dar um testemunho. Eita, já? De uma palavra. Eita, glória. A palavra verdadeira, pura. De uma palavra que o pastor Gabriel deu no dia 2 de agosto do ano passado. E eu costumo, pastora Josanete, que quando Deus, Ele fala comigo de uma forma direcionada, de uma forma clara, eu gosto de anotar, eu gosto de salvar. Toda, e eu coloco assim, Deus falou comigo assim. Sabe por quê, pastora? Tem um escritor que ele diz assim, ó, irmãos, hoje nós estamos com uma convidada mais que é especial. Fique aí, vai chamando aí. Todo dia para receber, chame, viu? Mais uns 100, mais uns 20. É por isso que hoje o negócio aqui vai ser, viu? Do jeito que Deus preparou. Aí, pastora Josanete, eu guardei aquele culto no lar. E ontem, né, tem um escritor que fala que nós costumamos a escrever as nossas lutas no mármore. As lutas a gente não esquece. As dores ficam gravadas. Mas nós temos o costume também de escrevermos o nosso testemunho na areia. De repente, esquece, apaga, né? E eu estava lembrando, né? Ontem eu olhando lá nos meus arquivos, lembrando. E ontem à noite eu fui assistir aquele culto no lar, porque no ano passado, no mês de agosto, os nossos pastores estavam em Londres, pastora. Faz um ano que vocês estiveram em Londres, pastora. Isso, vocês estavam em Londres. entendeu? E o culto no lar estava no comando do pastor Gabriel e a pastora Ângela. Em agosto a gente não estava aqui no início de agosto? Não, vocês estavam em Londres, vocês estavam fazendo a obra lá. Eita, nós estávamos lá passado, então, Carla. Há um ano, né, vocês estavam, né, fazendo aquela viagem extraordinária que Deus deu a vocês. Né? Então, assim, o tempo passa tão rápido hoje em dia, né, que a gente acaba não contabilizando os dias, né? E eu quero trazer daqui a pouco, né, compartilhar com vocês, né, como é que vai ser o seu agosto, porque aquela palavra mudou o meu agosto, a visão de como seria o meu mês. Era dia 2 de agosto, mas o meu mês de agosto já tinha começado em meio às lágrimas. Mas eu recebi uma palavra que mudou a minha visão de como seria o meu mês. Que apesar dele ter começado difícil, não necessariamente ele teria que terminar difícil. Pelo fato de meu agosto, o ano passado, ter começado em meio às lágrimas, pastora, não necessariamente ele teria que terminar em meio às lágrimas. E eu ouvi a palavra. Eita, e Jesus. Eu guardei a palavra. Então eu não sei, dizem aí, eu cresci ouvindo, pastora, que o mês de agosto é o mês do desgosto. Isso é para quem não tem Jesus, minha filha. Exatamente. Isso é para quem não tem Jesus, meu filho. Isso é para quem não tem a fonte. Para mim e para você, o nosso agosto vai ser agosto de Deus. Oh, glória, é verdade. O nosso agosto vai ser agosto de Deus, viu? Bom, você é o fim vai das coisas, a palavra de Deus vai... diz... Melhor o final das coisas. A palavra de Deus diz que bom é o final das coisas. Lá é Eclesiastes, eu não sei qual, mas sei que a palavra de Deus, como a palavra de Deus é o quê? Toda a palavra de Deus é verdadeira, é pura. Então, olha, ela pegou e guardou, e hoje é uma tarde de renovo. É por isso que hoje, olha, a visão de uma mulher cristã, uma visão da mulher na presença de Deus, porque a mulher é mais observadora, a mulher aguenta tudo. Vive mais a situação com intensidade, né, pastor? Exatamente. Ela suporta muita coisa que então a visão da mulher cristã é diferente de uma mulher que não conhece a Deus, não tem intimidade com Deus. E a visão da mulher entra em todas as partes, como eu já falei. Entra no trabalho, na família. O principal é o quê? Da casa, da nossa saúde, a saúde em todos os sentidos. Se eu costumo dizer, daqui a pouco nós vamos falar sobre isso. Hoje, olha, a fonte dos que clamam, essa água viva hoje, como a palavra de Deus diz, que a palavra de Deus é pura, verdadeira. Então, olha, compartilhe, vá chamando aí sua amiga, sua família para compartilhar e viver esse momento nessa tarde. Porque nós precisamos desse tutano nessa tarde, dessa fonte inesgotável que é a palavra de Deus. Tem muitas pessoas adormecidas, missionária. Verdade, pastor. Tem muitas pessoas, mas que eu não vou dizer o nome agora. É, fica aí, surpresa. Ó. Tem muitas pessoas que estão aí. Por que que está acontecendo isso comigo? É porque ela parou no tempo, você parou no tempo e fica observando. Então, costuma dizer que a pura verdade, oração tem que ter ação. Ação, oração, oração e ação. E quando diz essa peleja, eu gosto muito de dizer, essa palavra fala muito comigo, mas quando ele diz, eu, às vezes eu digo isso e não digo o que é para fazer. Quando Deus diz assim, não tereis que pelejar, que eu pelejarei por ti. Mas é quando ele diz, vai pelejar, mas você não é para ficar acomodada não. Vai orar. Esperando, você vai ficar adorando, confiando. Então, oração tem ação, clamor tem resposta. Não tem nenhum clamor que Deus não possa ouvir, só aquele que não é feito. Então, a mulher que tem a visão de Deus, que busca o Senhor, passa tempo ruim não, passa, mas é dando glória a Deus. É ouvindo e glorificando o nome de Deus. O tempo ruim e dando glória a Deus. No deserto e dizendo, olha, como a palavra diz, os fins de tudo são os melhores. As melhores coisas estão no final. Como também diz o salmista, as lágrimas vão, mas no final ele vai colher o molho. Vai recolher o molho. Assim Deus recebe as nossas lágrimas. Então, olha, hoje é uma tarde para você regozijar, receber, buscar e crer que a sua promessa vai se cumprir. Basta tão somente crer e abrir seus olhos, uma visão espiritual em todos os sentidos, no lar, no trabalho, na família e principal na saúde, porque a saúde, se você está bem, tudo vai bem. Amém? E vamos orar, né, Adriana? Já falamos aí, já compartilhando. Vamos orar, oramos aqui em off, vamos orar com vocês. Para Deus, Deus já tomou, Deus, as comportas do céu já estão abertas, Deus já se faz presente, Ele está aqui, ali e além. O nosso Deus, Ele não falha. O nosso Deus, Ele não atrasa. Basta tão somente crer. que o nosso Deus é fiel para cumprir. Ele sim conhece, Ele sabe e Ele não rejeita ninguém. Ele está só esperando a você a despertar. Quantas pessoas estão adormecidas nessa tarde? Quantas pessoas estão dizendo, eu não tenho mais jeito. Essa solução acabou, não tem mais jeito. Vou desistir. Desistir de quê? Deus não desistiu de ir para a cruz por mim e por você. Foi por amor a mim e a você que Deus foi para a cruz. E esse amor é infinito. Esse amor é um amor incondicional. Esse amor não para, ele não acaba. Até a volta de Jesus você tem que amar, tem que suportar e tem que clamar e beber dessa fonte. Vamos orar? Vamos orar, pastor? Vamos orar com a nossa missionária Adriana. Convido você a orar. Ore conosco, por favor. Se você puder parar. Olha, por esses dias eu estava na cozinha, no culto no lar, né? Ajeitando ali a comida. E na hora que o pastor vinha fazer uma oração profética, estava ajeitando a comida, né? O pastor não sabia, né? Mas a palavra foi para mim. Ele disse, você que está aí na cozinha, pare agora o que está fazendo. Parecia que ele estava aqui dentro. Eu digo, é eu, Jesus, desliguei o fogo, me sentei. Thaís, o que foi? Vou receber a oração profética da boca do profeta de Deus. Se você puder, desliga a torneira. Se não for atrapalhar o jantar do seu esposo, né? Porque as coisas do Senhor Aleluia. Tem que ser tudo com ordem, com decência, na casa do Senhor, na nossa casa. Se você puder, desliga aí o seu automático agora, tira aí um pouquinho da tomada. É só alguns minutos. É o momento de orar. É o momento da gente desconectar e conectar com o céu. Você não está precisando de um milagre? Você não quer crer nessa tarde que o seu agosto será um mês diferenciado? Será o agosto que Deus preparou para você? Vamos? Não importa como é que foi seu julho, seu junho. Não importa como é que já foi todos os meses do começo do ano. Hein? Foi doloroso? Foi difícil? Pronto. Pois vamos, a pastora Josanete disse agora que as portas do céu estão abertas. Não tem nada travado no céu. As portas estão abertas. Os olhos do Todo-Poderoso estão vendo você. Eu não sei onde é que você está, o que você está fazendo. Mas Aleluia. Os olhos daquele que tudo vê te alcança. Mas os ouvidos daquele... Não adianta você falar agora, porque a irmã Adriana não vai te ouvir. A pastora Josanete não pode te ouvir. Mas vamos orar aquele que os ouvidos está ouvindo aquilo que você vai falar. Eu estou num local restrito, eu não posso abrir a boca. Então, ore com o seu coração. Aleluia. O importante é que você ore. Vamos orar nessa tarde? Vamos falar com o nosso Pai? Né? A oração tem que ser um momento de júbilo, de gratidão. Por quê? Porque nós temos esse acesso 24 horas por dia. O Senhor, Ele está sempre atento às nossas orações. Aleluia. Você vai falar com o Senhor agora, Ele não vai dizer que está ocupado. Ele não vai dizer que está numa reunião. Não, o Wi-Fi do céu não desliga. Aleluia, verdade. Aleluia. Não precisa de internet para falar com Deus. Deus, não tem nada Aleluia. Que possa impedir sua oração chegar ao trono. Então vamos acessar ele nessa tarde. Eu quero só compartilhando da oração um versículo bem conhecido de Provérbios 31, que é versículo 10. A mulher virtuosa, quem achará? O seu valor muito excede a de rubi. Aleluia. Então a mulher preciosa, ela tem esses dons, esses dons que Deus dá e prepara que você quer. Eu costumo dizer muito nessa palavra popular que você é o que você quer ser. Você quer ser uma mulher virtuosa, então se conecte com Jesus. Peça sabedoria, porque a sabedoria vem dele. O conhecimento é dele. E quando a gente pede a sabedoria de Jesus, você passa a ser uma mulher com a visão de Deus. Uma mulher que aprende a suportar a estratégia, como apagar um fogo, a como acender um fogo. E assim vai. A visão de uma mulher de Deus. Aleluia. Ela em todas as áreas, ela é virtuosa. Glória é como uma pérola, é como um rubi, é uma joia rara. Amém? Amém. Vamos orar? Oremos nessa tarde, Senhor nosso Deus Sim, e nosso Deus. Pai. Nós a Ti rendemos graça, Sim, Pai, honra, louvor, porque Pai, reconhecemos momento, que só Senhor, Tu és Deus, só o Senhor, sobre meu todas Pai, as coisas. Oh, meu Deus, povo, Tu Pai, és o Senhor tarde, supremo, Senhor. Aleluia. Glória Aleluia, a Deus. Louvado seja Tu és o nosso Deus. Sim, e é com Pai. Alegria nessa tarde que a Ti, Senhor, oramos. Pai, obrigada porque o Senhor, Pai, nos deu esse livre acesso. Pai, obrigada. Sim, meu Deus, todas as palavras são tão pequenas que elas até fogem, Deus. Pai, Pai, não existem palavras que possamos exaltar. Sim, Continua, da forma que o Senhor merece ser exaltado, e agradecer, Senhor, da forma que o Senhor merece ser agradecido. Pai, pelos teus feitos tão grandiosos, meu Deus, e maravilhosos, amor, Pai. Pai querido, o fonte dos que clamam é teu. Pai, as nossas vidas é tua. O ministério Pão da Vida é teu. Os pastores são teus. Escolhidos e separados por ti, Pai. Continua ajudando os teus filhos, a quem o Senhor separou com tanto amor, a quem o Senhor ungiu, a quem o Senhor derramou uma porção tão excelente, Pai. Continua, Senhor, cercando eles em volta, livrando eles do mal, meu Pai, livrando eles das afrontas, das armadilhas, meu Deus, que o Senhor continue cingindo os lombos do teu filho, meu Pai, com força, e continua dando a eles a graças, graça sobre graça, Senhor, para que eles continuem conduzindo assim, com amor e com a dedicação, Senhor, e com a entrega com o qual eles têm dedicado e se entregado por inteiro, sim, aquilo que o Senhor entregou e confiou nas suas mãos. Sim, nessa tarde, Senhor Jesus, eu quero te pedir, Pai, tu és um Deus de amor. A tua palavra diz que tu és um Deus misericordioso, és longânimo, és compassivo. A tua palavra nos diz no Salmo 103 que, como um pai se compadece de seus filhos, o Senhor se compadece de nós. Meu Pai. Oh, Deus, nessa tarde, Deus, visita cada vida. Visita cada coração. Nós sabemos, meu Deus, que os dias têm sido difíceis, dias de guerra, dias de luto, dias de lutas, meu Pai, dias de aflições, de preocupações, de ansiedades, de angústia, de desespero. Ah, Deus, mas tu és o Deus da calmaria. Tu és o Deus da bonança. Tu és o Deus que dá a ordem e o mar se aquieta. Tu és o Deus que dá a ordem e o vento se cala. Pai, repreende nessa tarde a fúria do vento e do mar. Pai, se não é o tempo da guerra acabar, então dá paz aos teus filhos e filhas em meio à guerra. Tu és o mesmo Deus que refreou o poder destrutivo do fogo. Tu és o mesmo Deus que fechou a boca do leão. Sim, ah, Deus, a tua palavra nos diz que tu és o Deus imutável. Sim. A tua palavra nos diz que o Senhor não muda. Aleluia. E é firmados na tua palavra, sim, e nas tuas promessas, Pai. Ah, Jesus, que nós queremos, Pai, declarar, meu Deus, a vitória, a bonança, a alegria, Senhor, a abundância, sim, o abrimento de portas, meu Pai, o cessar da dor, meu Pai, e o cessar do luto, sim, Senhor, Pai, em nome do teu filho amado, Jesus, muda vidas nessa tarde, muda quadros nessa tarde, reverte, Senhor Jesus, os diagnósticos médicos, sabemos que eles são os teus instrumentos aqui na terra, Pai, mas nós sabemos também que tu faz aquilo que a medicina e medicação nenhuma pode fazer. Tu podes, porque tu és Deus, tu és médico por excelência, tu és Senhor soberano sobre todas as coisas, e nessa tarde, Pai, neste dia primeiro do mês, profetizamos um mês de vitória, um mês de luta, mas um mês de vitória, Pai, um mês que os teus filhos possam ver o teu agir, o teu operar, as tuas maravilhas, Deus, o céu não está travado, as portas e as comportas do céu não estão cerradas, não estão abertas, Pai. Aleluia. Que os teus filhos possam ver, que eles possam sentir, sim, meu Pai querido, que eles possam testemunhar as tuas grandezas, Pai. Visita as finanças dos teus filhos. Visita, Paizinho, faz assim, meu Pai. Aleluia, glória, glória a Deus. Visita os celeiros dos teus filhos, Papai. Faz assim, visita, Deus. Visita tu alimentaste o teu povo no deserto. Tu deste água, tu deste comida, tu deste calçado, tu deste a roupa, a vestimenta. Tu és o mesmo Deus. O Deus que dá vitória de portas fechadas. Sim, meu Deus. Que os teus filhos possam testemunhar que as portas se fecharam, mas o Senhor chegou. Que o trabalho, que a porta de emprego se fechou, mas que o Senhor chegou. Que o Senhor enviou. Que o Senhor alimentou. Que o Senhor pagou. O Senhor ainda paga a conta de crente. Sim, meu Deus. Aleluia. Tu és o mesmo Deus, aleluia. E que nessa tarde seja uma tarde onde seja gerada a fé, a esperança e o milagre nos corações dos teus filhos e tuas filhas, Senhor. Sim, porque nós cremos o que está escrito na tua palavra. Sim, meu Deus. De que para o Senhor não existe causa nenhuma difícil, demasiadamente impossível. Nós entregamos, meu Pai, tudo quanto vai ser feito aqui nas tuas mãos. Nós somos tão pequenas, mas o Senhor nos escolheu, não para falar de nós, mas para falar de ti, do que tu és, do que tu fez e do que tu faz e do que ainda o Senhor fará. Que o Senhor continue abençoando cada filho e cada filha, Pai. E que o Senhor continue derramando sobre nossas vidas e sobre a vida de cada um nessa tarde a tua graça e a tua presença. É assim, Jesus, que nós oramos e já te agradecemos. Em nome de Jesus, amém. Amém, amém. Como é bom, pastora, falar com Deus. Eita, glória! É muito bom falar com quem a gente sabe que está conosco. Jaquelina, Pai do Senhor. Esse aqui é Deus. Todos que já estão aqui conosco, sejam bem-vindos, vão compartilhando, deixando o seu like, deixando o seu joinha. E quando você faz isso, você está alcançando vidas, assim como nós somos alcançados. Vamos adorar a Deus? Vamos adorar Jesus. Vamos dizer que somos felizes com Nabucco e Monique. Diga o que seu você mês é vai feliz. Ser um mês feliz. É, primeiro do mês. É, o seu agosto vai ser um agosto feliz. Você vai decretar. É você é a boca profética da sua casa, viu? Profetize você mesmo sobre sua vida, sobre sua casa, sobre seus filhos. Aleluia. Profetize nesse vale, profetize. Eu não sei onde é que você tá, se você tá em cima, se você tá embaixo, profetize. Aleluia. Aleluia, profetize. Glória a Deus. Vamos declarar que nós somos felizes. Toda tristeza, não. Onde Jesus está, a tristeza tem que ir embora. Porque a alegria do Senhor, pastor, é a nossa força. Amém. Oh, glória, aleluia. Jesus está aqui, está aí também, viu, Maria? Está enchendo da alegria do céu nessa tarde. Fica aí, irmã, gente, mas a alegria do céu tem pra mim, tem pra você também. Aleluia. Creia, irmã Renata Balso. Pois eu sei que Jesus Cristo vive em mim. Eu sou feliz. Sou feliz, sou muito alegre. Pois eu sei que Jesus Cristo vive em mim. Eu sou feliz, sou muito alegre. Pois eu sei que Jesus Cristo vive em mim. Eu vivia em um glória. Esse é que é Deus, né? E vamos dar continuidade aqui no Fonte dos que Clamam, que nós queremos é receber refrigério. As nossas amadas aí. Vamos dar alô, Adriana, nossa missionária Adriana Santos, Luciana Oliveira, Pai do Senhor Jesus, Valdenice, Aparecida Mendes, você que está aí na plataforma da Rede TV Pão da Vida, sejam bem-vindos, se sinta abraçada. E te digo mais uma vez, vai compartilhando, deixe seu joinha, porque quando você deixa o seu joinha, o YouTube aí vê que o pessoal tá gostando. Aí, ó, a palavra de Deus vai além do que a gente imagina e vai alcançar a vida, que é isso, que é o nosso propósito, ganhar alma para o reino de Deus. Quantas pessoas nessa tarde estão deprimidas? Assim como um dia você foi alcançado, vamos alcançar a vida. Então compartilhe e deixe seu joinha. E a missionária agora vai compartilhar conosco a sua porção, né? Turbinar vocês para começar esse mês aí, olhando pro alto, para Jesus. Toda a palavra de Deus. Era tu aqui o louvor? Era o que, Adriana? Estamos aqui com o nosso técnico Arthur, nosso Eliseu, Jesus. Que faz tempo, né, Adriana? A paz do Senhor, irmã. Tá aí? A paz do Senhor, irmã Cida Oliveira, irmã Jaqueline Gubinistic. Adriana agora vai trazer a porção para mim e para você, viu? Vocês estão ouvindo bem aí? Tem um alô aí, missionária. Oi, vamos compartilhar agora, viu? Vou aqui compartilhar. Uma porção maravilhosa. Rapidinho, né? Que nós temos uma convidada, ó. Top que Jesus mandou para nós hoje. Se vocês também, né? Eu também quero. Pois é, a palavra de Deus é a espada aí. Fala aí. O fundo. Quem tá dizendo? Adriana. Pronto. Missionária Adriana. Nós temos uma equipe aqui top, viu, irmã? Eu já falei pros irmãos, né, pastora, que ano passado, meu julho foi, apesar de eu ter vivido um milagre grande na minha vida, em junho do ano passado, né? Mas eu até pensei, eu disse assim, Jesus, quando eu chegar dessa viagem extraordinária, tudo vai mudar. Mas a situação, ela não muda no nosso tempo. Ela não muda quando nós determinamos. Deus é quem determina. Aleluia, é verdade. Né? Mas como é que eu me comporto até que Deus determine o dia da mudança nas nossas vidas? E quando foi agosto do ano passado, dia 2 de agosto, né? O pastor Gabriel junto com a pastora Ângela, eles estavam conduzindo o culto no lar. Eu estava acompanhando aqui aquele culto aqui na salinha do call center. Meu Deus, eu tenho tantos testemunhos para contar dentro dessa Aleluia. Sala, né? Você está pensando que Deus não lhe visita onde você está? Deus lhe visita na pia, lhe visita no banheiro, visita você no seu trabalho. A palavra de Deus diz que ele ouviu o pedido de socorro de Jonas, lá do fundo do mar, dentro de um ventre de um peixe. Então não importa a condição, nem a altura, nem a profundidade. Se você chamar por Jesus, ele vem. E meu agosto já começou assim, meio às lágrimas. E o pastor Gabriel ministrando ali aquela palavra durante o culto no lar. Ele disse, né, que era um agosto diferente, era um agosto abençoado. Que o Ministério Pão da Vida estava vivendo ali um momento maravilhoso. No mês de agosto ia haver um encontro com Deus. Seria o primeiro ano de aniversário da Pão da Vida de São Paulo, pastora, que foi Aleluia. Em agosto também. Os nossos pastores estavam em viagem na Espanha e depois de lá ia para Londres, Inglaterra, estavam fazendo uma viagem missionária assim pela Europa. Então, era grande os acontecimentos, né, que o Ministério Pão da Vida em si estava vivendo. Né? E é bem verdade que enquanto uns estão vivendo, né, momentos de júbilo, de gozo, de promessa, às vezes tem alguém chorando. Às vezes tem alguém sofrendo, né? Mas, irmão, o que determina muitas das vezes é como nós nos comportamos. E diante daquela palavra que nossos pastores davam ali no culto no lar, aquela palavra ali, ela gerou esperança no meu coração. Porque às vezes a gente acha que porque o nosso 1º de agosto começou difícil, a gente já acha que todo mês vai ser diferente. A gente, por causa de um dia, a gente já condena a semana, a quinzena, o mês, o semestre, o trimestre, o ano. Eu não sei como é que tem sido esses últimos meses. Nós já estamos um mês, né? 2 meses à frente do meio do ano. Então você já andou até aqui. Você já caminhou até aqui. Você já chegou até agosto. Talvez você pensasse que você não ia aguentar janeiro, mas você aguentou janeiro. Talvez você achasse que fevereiro ia ser, meu Deus, pior do que janeiro. Mas você superou fevereiro também. Mas aí chegou o mês de março, meu Deus, em meio à luta, como é que vai ser abril? Você passou por março, abril, e chegou maio, meu Deus, é mais um meio de luta, mas você venceu maio. Mas aí você passou por junho, mas aí você passou por julho. Nós chegamos em agosto. Talvez você ainda esteja passando pela luta. Talvez você ainda esteja esperando a resposta. Deixa eu dizer aqui uma palavra da parte de Deus para a sua vida. O tempo não anula as promessas de Deus para a sua vida. Eu vou repetir mais uma vez para que você possa entender e guardar essa palavra no seu coração. O tempo não anula, não invalida as promessas de Deus para a sua vida. Não é porque você já tem vivido meses, anos, passando por uma luta, por esse problema, que você vai achar que não vai ter mudança. Não é porque você passou meses chorando que você tem que achar que você vai continuar chorando. Não, não. Você vai entrar nesse agosto diferente, crendo. Irmãos, eu amo a palavra de Deus. Sabe por que eu amo a palavra de Deus? Porque é a palavra de Deus que me consola. Porque é a palavra de Deus que fala de quem Deus é e do que Ele faz. É por isso que eu digo que o crente tem que ser firmado e alicerçado na palavra. Porque se a luta que você está passando diz que você vai perder, a palavra de Deus diz que Jesus nunca perdeu batalha. Se o médico diz que essa doença vai lhe matar, você vai morrer, a palavra de Deus nos diz que Ele é o Deus que nos sara. Se a situação, se as portas se fechou e você acha que você vai padecer necessidade, que você vai passar fome, a palavra de Deus nos diz que Ele é o Jeová Jirê, o Deus da provisão. É por isso que eu e você temos que conhecer Deus através da sua palavra. Essa palavra mostra como Deus é real. A palavra de Deus nos fala como Ele é presente, como Ele age, como Ele é um Deus ativo que está sempre em ação, olha. Trabalhando nas nossas vidas, trabalhando em nossas causas, trabalhando em nós, por nós, através de nós. É Ele, é Deus. Eu quero lhe dizer nessa tarde que apesar de você estar passando por lutas, momentos difíceis, isso não quer dizer que sua derrota ela foi decretada. Deixa eu lhe dizer uma coisa. Irmãos, glória a Deus que nós somos pastoreados por pastores. O nosso pastor, Deus deu a ele uma porção tão excelente assim da palavra que nós somos alimentados com o melhor pão do mundo, que é a palavra de Deus. Se a palavra de Deus diz que eu nasci para vencer, pode vir o que vier, viu? Pode descer o céu, a terra, eu vou vencer. Por quê? Porque eu tenho um Deus que peleja comigo. Porque eu tenho um Deus que vence por mim. Viu? E para a gente finalizar aqui essa palavra é para turbinar você, é para alimentar você. Você sabe quando a gente tá fraca? Eu tive aquela virose, pastora. Menina, quando eu comi aqui uma mão de vaca, menina, eu suava, o suor descia. Chega, fiquei fraca. Eita, glória. Essa palavra aqui é esse pirão de mão de vaca, de tutano, de costela do céu. Sabe para quê? Para lhe fortalecer. Na hora você tá suando, visto, tô desfalecendo, tá nada. Você tá recebendo força, vigor e fé nessa tarde. E porque a irmã Adriana diz, porque a palavra diz, pastora, se tá na palavra, irmão, creia na palavra, tome posse do que tá. Se a palavra tá dizendo que Deus não desampara o justo, eu não tenho por que temer. Viu? E eu quero encerrar aqui, minha pastora Josanete, esse testemunho que eu sei que assim como me edifica, eu sei que lhe edifica. Aleluia. Também. Porque pensa nos tempos difíceis que a gente tem vivido, é muita luta. Uma vez eu disse, pastor, o que danado é isso? É luta demais. Irmã, eu peguei o pastor aqui na cozinha, pastor, o que é isso? Pastor, é uma luta atrás da outra. É se cumprir a palavra. A gente cantar, celebrar, pegar o pandeiro, cantar, que você olha, tá ali a luta ali esperando para você entrar nela, viu? É luta, ah, meu Deus, Pastora, mas Deus só nos coloca na luta porque nós temos um general forte. General de guerra, aleluia, é verdade. E nem empatou. Ei, nunca, Jesus nunca entrou numa batalha para perder e nem empatar. Aí eu quero lhe encerrar aqui, pastora, com Romanos 8. Pastora, Deus nos deu um cântico de vitória. Aleluia. Ei, tá semeando em meio às lágrimas, como tá lá no Salmo 126, aqueles que andam semeando a preciosa semente. Volta com seus mãos. Chorando. Ô, glória! Tá semeando em meio às lágrimas. Tô, irmã Adriana, ô, glória! Não tem, meu Deus do céu, adubo melhor para regar aí, ó, a sua plantação do que suas lágrimas. A sua colheita será uma colheita abundante, alegre e feliz. Aleluia! O cativeiro daquele povo durou 70 anos. Não estou dizendo que o seu vai durar, não. Mas tem um ponto. Tudo que começa tem um fim. O cativeiro daquele povo começou, mas Deus colocou um ponto final. Deus sabe o dia e a hora de colocar o ponto final nessa luta, nessa prova que você está passando. Enquanto não chega, irmã Adriana, eu faço o que você canta. Eu sou feliz, sou muito alegre. Porque eu sei que Jesus Cristo vive em mim. O que é que eu faço, irmã Adriana? Você ora. Fica lá no altar. Romanos 8, 35. Não, é. Quem nos separará do amor de Cristo? Aleluia. A tribulação que você está passando não quer dizer que você vai ser um perdedor e Deus não lhe ama. Deixe desse mimimi. Eu já fui assim. Eu achava que eu sofria, porque Deus não me amava. Amava mais o outro do que a mim, porque eu sofria. Não sei o que é sofrer. Já fui para deserto, fornalha com fogo. Aleluia. Não sei. Mas Jesus está dizendo para mim e para você nessa tarde. Nem a tribulação, nem a angústia, nem a perseguição, nem a fome, nem a nudez. Aleluia. Nem o perigo, nem a espada. Aí o 37. Para você tomar a posse mesmo. Creia na palavra. Se você não crê na palavra, meu filho, você está fadado ao fracasso. Se você não crê na palavra de Deus, você está fadado ao fracasso. Verdade. Se você não crê nas promessas de Deus, glória, você está fadado ao fracasso. Mas você veio aqui nessa tarde, nesses fontes dos que clamam, para ter suas forças, seu ânimo e suas esperanças renovadas nas promessas de Deus. Aleluia. Aí o 37 diz, em todas essas coisas aí, que coisa? Nessa que a gente acabou de ler. Em meio à tribulação, à nudez, à espada, o perigo, à fome, em todas essas coisas. Aleluia. Somos mais do que vencedores. Ei, o seu agosto será um agosto de bênção. O seu agosto será um agosto de paz. Aleluia. Será agosto de Deus. Desgosto, eu e você vai dar o cão. Orando, jejuando e cantando, botando o inferno para correr. Aleluia. O desgosto é do inimigo, sabe por quê? Porque os planos que ele traçou para acabar com sua vida, com seu casamento, com seu ministério, com sua família, ó, já foi decretado falência do mal. Então é agosto, é de Deus. Aleluia, glória a Deus, porque ele olhou para mim, você, e derramou das... Não é porque a gente merece, não. Aleluia. Viu? É a maravilhosa graça. Fico com essa reflexão nessa tarde, em nome de Jesus. Eita, da mulher pastora, virtuosa. Pastora, a gente nasceu para vencer, pastora. É sim, isso a gente é guerreira, precisa, né? Crer, pastora. É sim, então receba aí, povo de Deus, essa receita maravilhosa. É assim, você mulher nasceu para vencer. É verdade. Não deixe que ninguém diga nada ao contrário. Senhora, se Jesus disse que eu nasci para vencer, quem é que vai dizer que eu vou perder? Quem? Repreenda aí, mãe. Então, quem é que pode endireitar o que está torto? Só Jesus. Capitete de Nazaré. É, Jesus faz, e está na palavra, viu? E está aqui na palavra, em Eclesiastes, que eu falando aqui, olha aqui, ó, como Deus é lindo, vamos compartilhar. Quem pode endireitar é só Jesus. Olha aqui, ó, que está lá em Eclesiastes 7, que diz: melhor é ouvir a repreensão do sábio de que ouvir alguém da canção do tolo. Aí o verso 8: melhor é o fim das coisas do que o princípio delas. Melhor é o longano do que o altivo de coração. Olha aqui o 13. Atenta para as boas obras de Deus, porque quem poderá endireitar o que ele fez? Aleluia. Todo. Só Deus. Então Deus é quem faz. Então, olha, hoje Deus está falando para nós, mulheres. Glória, que é em todas as áreas. Você é mulher na casa, você é mulher na igreja, você é mulher no seu trabalho, você é uma mulher onde você passa. Então a visão da mulher tem que ser diferente, tem que ser ligada ao trono, tem que ser ligada àquele que lhe fez, àquele que dá força, àquele que restaura, àquele que cura, àquele que transforma, é aquele que dá sabedoria para mim e para você. Então, aí, receba essa porção em nome de Jesus. Só Ele tem o poder de transformar, de mudar, mas Ele tem também. Ele nos dá a oportunidade todo dia de você resgatar aquilo que você acha que está perdido. Glória a Deus. No seu lar, na sua saúde, no seu trabalho, onde, seja qual for a área. E lá em Filipenses diz, eu não vivo mais, mas o meu Deus vive em mim. Então, quando nós deixamos Deus entrar e fazer morada, endireitar, tudo vai bem. Verdade. Então, você passa tudo glorificando o nome do Senhor. Vamos adorar a Deus? Vamos sim. Vamos dizer que Ele é bom. A convidada que Jesus, né, nos mandou nessa tarde agora. É sim, a irmã maravilhosa que Deus tem mandado. É promessa se cumprindo. Deus tem mandado aquelas pessoas que verdadeiras. E como Deus está dizendo aí, olha, nós estamos na era que Deus está buscando os verdadeiros adoradores, aquele que ama a obra, aquele que diz que eu sou e eu quero ser um servo do Senhor alistado. Então, se você quer fazer parte disso, então você beba dessa fonte, porque sem essa fonte você não vai chegar em lugar nenhum. Então, vamos adorar e vamos dizer que Ele é bom. Sou dependente. Você é dependente? Eu sou dependente dEle. Sem Ele, nós não somos nada. E continue compartilhando, levando a palavra de Deus ao alcance das pessoas que precisam e necessitam desse Deus maravilhoso. Sou dependente de Ti, Senhor. Pai, sou dependente de Ti. Estão acabando, eu sozinho não consigo, Pai. Abba, sou dependente de Ti. Minhas forças estão acabando, eu sozinho não consigo. Abba, sou dependente de Ti. Pai, sou dependente de Ti. Eu creio no Teu amor, eu creio no Teu cuidado, eu creio no Teu amparo, eu creio nas Tuas promessas, eu creio no Teu amor, eu creio no Teu cuidado, eu creio no Teu amparo. Eu creio no Teu amor, Chegou um momento especial. Você tá em casa. Se conecte. Nós vamos agora apresentar a nossa amada especial, nossa irmã Mônica, que vai compartilhar conosco a visão, uma mulher cristã. Deus vai trabalhar na minha vida e na sua vida. Dicas que eu creio que uma mulher como a nossa irmã aqui, ó, tem muito a compartilhar. Sua vida secular, sua vida na igreja. É Deus quem já deu a direção. A paz do Senhor, irmã Mônica. A paz do Senhor, pastora. A todos que nos assistem, que nos ouvem, né? Dizer logo que é uma alegria estar aqui pela primeira vez. Bateu aquele nervosismo normal, né, da estreia, mas o Senhor já tem falado através da senhora, através da irmã também, da palavra que ela ministrou, dos louvores. Então a gente já sente o cuidado de Deus, o Espírito Santo acalmando o coração da gente, né? Estamos aqui para compartilhar um pouquinho o que o Senhor tem feito nas nossas vidas, em especial na nossa vida, né? Na nossa vida como mulher, como mãe, como esposa, porque às vezes, pastor, a gente se sente tão pequenininha, né? Como a senhora acabou de dizer, tantas vezes a gente pensa, quando eu oro, que eu peço assim, Deus me usa, aí vem o espírito maligno em cima da gente, dizendo o que é que você tem, né, para compartilhar, o que é que você tem para abençoar a vida das pessoas, o que é que você acha que você é, né? E hoje a senhora me entregou essa palavra que eu recebi. E eu não quero mais me calar. Eu não quero mais me calar, porque Deus tem trabalhado muito em minha vida. Às vezes a gente olha para trás. Uma vez eu estava conversando com meu marido, pastora, lendo a palavra, aí eu disse, Lúcio, por que a gente não vê esses milagres hoje? Como a gente relata na Bíblia, né? De ressurreição, de aleijados andando, do fluxo de sangue cessando na hora que ela pega nas vestes de Jesus. Aí ele me disse, minha filha, a gente vive milagres diariamente lá em casa. Em todos os aspectos. Às vezes é porque a gente não tem o olhar para entender que aquilo é um milagre. E eu digo à senhora, pastora, que o fato de eu estar aqui hoje é um milagre. Glória a Deus. Porque eu vejo, eu acompanho os programas, né, da Pão da Vida, e eu vejo quantas pessoas já passam hoje por depressão, né? E é o mal do século, né, irmã? E eu venho hoje já contar esse meu testemunho, que eu já tive depressão, eu não tinha o entendimento hoje da palavra, de que foi a primeira vez que eu realmente senti o cuidado e o amor de Deus comigo, foi nesse período. Mas esse período que você teve depressão, você já caminhava com Cristo ou você ainda não tinha? Não, eu não tinha essa busca, não. A gente frequentava a igreja. Eu digo, às vezes a gente frequenta a igreja, mas não tem intimidade com Cristo. Não. É como eu frequentava, eu era frequentadora de igreja. É como tem muitas, como a gente estava comentando aqui em off, quantas pessoas estão dentro da igreja e ainda não teve um encontro, né? Esse encontro que é o mal do século, infelizmente, é o mal do século, é a depressão. Mas por que não teve esse encontro? Porque ainda não tiveram a busca, a essência de buscar verdadeiramente em espírito. É se desligar e ver o milagre. E nós estarmos aqui é um milagre. É um milagre. Nós estamos aqui porque Ele permitiu, mas a gente não vê. E quando a gente busca, que é isso que a gente tem essa visão espiritual de saber que o nosso Deus está aqui, aí e além... Porque Ele está aí com você, Ele está aqui, Ele tem esse poder. Então, quando a gente desperta, é que a gente vai vivendo o sobrenatural de Deus, que Ele não mudou, o mundo mudou, nós mudamos de roupa, mudamos de casa, mudamos de amizade, mudamos de igreja, mas o nosso Deus permanece o mesmo e não vai mudar, né? E hoje eu entendo, pastora, que aquele período ruim, muito difícil que eu passei, não foi fácil. Eu vou até aproveitar a oportunidade de honrar meu marido por toda a paciência que ele teve comigo. Olha aí, mulher sábia. Porque muitos maridos abandonam as esposas nos momentos de enfermidade, né? É verdade. E Deus usou muito ele, sabe, Adriana? Assim, teve já por 2 oportunidades, eu digo isso porque eu acredito que Deus está abençoando a vida de alguém. Por 2 vezes eu saí de casa para me matar. Meu Deus. Entendeu? Então, assim, teve uma época, pastora, que eu só... O único interesse que eu tinha era de pesquisar formas de eu me matar e não sofrer. Meu Deus. Daí a senhora tira que eu ouvia... Quem olhava para a minha vida dizia assim, não falta nada. Como um dia eu passei mal, fui no médico, na emergência do hospital, ele olhou para mim e começou a perguntar, tá lhe faltando alguma coisa em casa? Eu disse, não. Seu marido? Eu digo, não, ele é um bom marido. Você tem filho? Tem. E por que você está doente? Você não tem motivo para estar doente. Você não tem motivo. Eu digo, realmente, quem me olhava, quem via nossa vida do lado de fora, não entendia. Não tinha motivo, né? E isso me deixava muito angustiada, pastora, porque eu olhava e digo, meu Deus, porque eu não tenho vontade de viver. Eu não tinha, pastora, eu não tinha vontade de viver. Eu meu tinha, Deus. Assim, era como se... Eu digo, quando a pessoa tem uma doença... algo, né? É. Quando uma pessoa tem uma doença, por exemplo, como um câncer, e a pessoa tem vontade de se curar, é totalmente diferente. Mas quando você não tem vontade de se curar, você não tem vontade de melhorar, você só tem vontade de se matar, eu digo que deve ser a pior doença que pode existir na vida. E nessa época, em João Pessoa, Deus usou uma pessoa para falar comigo. E foi a primeira vez que eu senti realmente a presença de Deus Aleluia. Na minha vida. E ele falou coisas, diga, eram coisas que só eu e Deus. Meu travesseiro, e Deus sabia o que eu pensava, e essa pessoa falou tudo isso. E isso me impactou muito. E nessa época, muitas pessoas oraram por nós. Então, gente que eu nem conhecia nessa época também oraram por nós. E aos poucos a gente foi melhorando. Então, esse já foi um milagre. Quando eu vi, teve um dia que o meu filho pequeno estava no carro, aí ele olhou para mim do nada, aí ele disse assim, mãe, não desista, não vá embora. Foi usado por Deus, né? Não vá embora, você é a heroína da nossa casa. Aleluia. Aí eu disse, meu Deus, do nada a criança... Aos poucos a gente vai tendo um entendimento. Hoje, pastor, eu tenho um entendimento quando Deus usa alguém para falar comigo. Eu tenho, já consigo. Naquela época eu não tinha esse entendimento. Então, assim, eu tenho muitos testemunhos no decorrer da nossa vida. A prematuridade do nosso filho, que ele nasceu com 33 semanas, numa cidade que em Mossoró, na época, não tinha UTI neonatal. Então, foi um parto, assim, bem complicado, porque se ele precisasse de um atendimento, na época aqui não tinha, aqui em Mossoró. Hoje a gente conta, né, com a UTI neonatal, mas na época a gente não conseguia. Mas Deus, ele é tão bom que nem oxigênio Marco Antônio precisou. Ele só nasceu pequenininho. Ele nasceu pequenininho. Aqui o clima é bem alegre. É, sim. A pastora Ângela está ali só Jesus. Daqui a pouco chamar ela. Então, assim, são essas coisas que a gente olha para trás, pastora, a gente vê o cuidado de Deus. Mas, como a senhora disse, até o versículo, né, de Provérbios, a mulher virtuosa, né, que eu até deixei aqui separado, que é Provérbios... Provérbio 31, 10. Pronto. A mulher sábia edifica a sua casa e que com as próprias mãos a tola a derruba. Mesmo tendo esse contato com Deus, me faltava muita sabedoria. Me faltava muita sabedoria como mulher, como esposa. E isso foi causando um distanciamento entre mim e meu marido. Então, às vezes você olha para um casamento do lado de fora e pensa que aquele casal vive super bem, que aquela família, eu costumo dizer que é aquela família de propaganda de margarina, que é todo mundo aparência, sorrindo. Aparência, né? É o que hoje o Instagram mostra, né? E aí eu senti outro cuidado de Deus na minha vida, porque nós chegamos ao fundo do poço em pensar em separação, Já estava assim, foi. Quantos anos de casada? Na época a gente tinha, ainda uns 12 ou 13 anos. A visão da mulher de Deus, né? A mulher cristã, né? Eu não tinha tido encontro, né? Assim? Pastora, é muito difícil para uma mulher. Eu fui criada ouvindo que você não deve ser submissa ao marido, que você deve trabalhar, ter o seu dinheiro e você é igual a ele. Eu fui criada dessa forma. Desde muito pequena que eu trabalho. Eu trabalhava e eu me sustentava. Então, assim, na minha cabeça, eu tinha que me suprir e viver, dividir uma casa com uma pessoa. Mas não era aquela coisa de ser submissa. O que Deus queria que eu fizesse era justamente... Eu estava fazendo o oposto e achando que a gente está fazendo certo, porque... Todas as suas amigas, todo mundo que lhe cerca, faz daquela forma, né? E eu fui fazendo, eu era muito, nariz muito pra cima. Muito independente, não é isso? Eu batia muita boca, assim, eu não procurava agradá-lo. Então, eu não sentia prazer em estar em casa, em cuidar do meu lar, eu não sentia esse amor, esse cuidado eu não tinha. E isso aos poucos foi abrindo brecha. Outra coisa que eu compartilho aqui, que às vezes as irmãs podem até pensar como é que está a vida íntima do casal também, que às vezes você fica se negando, se afastando do seu marido e isso cria brecha. E o Satanás, ele não brinca em serviço, né? Se você der brecha, ele vai colocar alguém para dizer. Se você não elogia seu marido, ele vai botar uma mulher para elogiar seu marido. Então, se você não suprir essa carência emocional física dele, não pense que vai demorar muito tempo para chegar uma pessoa e fazer isso. E isso é normal na vida secular. Isso é normal, mas para Deus não é, para Cristo não é. E isso causou muitos problemas. E o nosso casamento chegou a um ponto da gente dizer, não tem mais jeito. E nesse dia que eu chamo dia D, foi nesse dia que eu clamei muito a Deus. Foi nesse dia que você foi à busca do Senhor, daquele que conhece verdadeiramente, que faz a transformação. Você que está chegando agora aqui, ela está falando do que foi no passado. Hoje ela tem uma visão diferente e teve um encontro com Deus. É onde ela está falando agora. Quando começou a ver, precisar, a necessidade de clamar e buscar a Deus. E buscar na fonte certa, pastora. Porque se você buscar na fonte errada... Destrói, né? Destrói o casamento, destrói a família. Tem uma frase que todo mundo diz assim, eu mereço ser feliz. Eu já escutei muito isso, eu mereço ser feliz. Mas que felicidade é essa? Essa felicidade só vem quando entra Deus. Né? Então, nessa época, eu clamei muito a Deus, eu pedi muita sabedoria. Eu disse, Senhor, me dá sabedoria para eu não tomar nenhuma atitude... que eu me arrependa lá no final, me dá força, me dá sabedoria, me dá força e me dá sabedoria, me dá um coração capaz de perdoar, que Mônica, não é fácil. Quer dizer que nessa época você só ia para a igreja, só sentava, era só frequentadora, só ouvinte, né? Só ouvinte, às vezes não ouvia também, que né? Ouvia mas não recebia, né? Meu coração, pastor, era um coração fechado para a palavra do Senhor. Ela estava na época igual da mulher encurvada, né? Passou 18 anos lá, em todo dia para o tabernáculo, mas não tinha. Mas chegou um dia onde Deus entrou e teve transformação. Quando a gente se dispõe a buscar a Deus, há uma transformação incrível na vida da gente. Então, eu comecei a mudar de dentro para fora. Porque às vezes a gente está com um casamento em crise, pastora, aí a gente ora e pede para Deus mudar o marido. Aí, eita glória, olha aí, igreja. Aí, né, Adriana? Aí Deus diz, mas quem tem que mudar primeiro é você. É você que está agindo errado. E, pastora, é impressionante quando a gente busca realmente a Deus e obedecer. Quer dizer que nesse período aí que isso já aconteceu, isso aí você já tinha passado da depressão? Já. Já foi após a depressão? Já foi pós a depressão. E a depressão, ele cuidava de você, tinha paciência com você. Aí vem sempre aquela palavra também, sabe, pastora? Traga à memória o que lhe dá esperança. Porque nos momentos ruins, Deus sempre me trazia a parte boa que ele fazia comigo. Porque às vezes a gente olha a nossa vida com óculos escuro e sujo, a gente só vê a ruindade das pessoas. Então, mesmo nos problemas, mesmo nos momentos difíceis, Deus sempre trazia à minha memória o cuidado que ele teve comigo na época da depressão. Todos aqueles momentos bons que a gente você viveu. Você não via, né? Não, nesse época, período. É isso que eu estou dizendo, Deus trazia à minha memória isso. Porque se a gente não trouxer isso, pastora, a gente só vê a parte ruim. Só vê aquela parte que você diz assim, não vale a pena. E a gente passou por esse momento. E eu digo aqui, eu compartilho com as irmãs que estão escutando, para a honra e glória do Senhor. Hoje eu vivo os melhores dias da minha vida. Glória a Deus. Entendeu? Então, se eu tivesse desistido, pastora, naquela época, a gente não estaria vivendo os planos de Deus como a gente está vivendo hoje. Eu creio. E eu sei que o inimigo tentou muito. A gente foi, eu digo assim... quando tem projeto no casal, é assim. A gente tem muito. Hoje a gente vigia muito. Então, quando a gente está bem, eu digo, Lúcio, vamos orar mais. Vamos vigiar mais. Eu oro. Uma coisa que Deus tem me feito muito é orar por minha casa, que eu não fazia. Hoje eu boto louvor, eu fico lá na cozinha orando, abençoando. Não é só eu que gosto, viu, igreja? Não. Lá em casa tem hora que ele está trabalhando no escritório, faz um pouquinho mais baixo, porque tá atrapalhando. Desculpa, tá aí, lá. É. Eu troquei as músicas da minha casa. Músicas que só me traziam mensagens ruins, mensagens que você sabe, essas músicas do mundo que só fala coisa indecente, só fala coisa ruim. E eu escutava isso. E você escutava indo para a igreja? Indo para a igreja. Que transformação. É. Eu digo, mas também Deus, quando bota a mão. Até isso, eu digo, às vezes, eu digo que tudo é um... Não adianta eu chegar aqui, pastor, e dizer à senhora que isso foi uma coisa assim foi um passo de mágica. Não foi. É um processo. Deus vai me mostrando que cada dia eu preciso me santificar mais. Então, todos nós. Coisas que antes me davam muito prazer, que eu me sentia muito bem em certos ambientes, hoje eu não me sinto mais. Incomoda. Quando a gente está, o Espírito Santo incomoda, a gente não consegue ficar. Aí eu disse muito a Lúcia, eu digo, Lúcia, tem ambientes que não cabe mais a gente. Não cabe, porque não é porque as pessoas são ruins, não. Aquelas pessoas são pessoas amigas, mas hoje o Espírito Santo inquieta a gente, eu olho para ele, ele olha para mim e fez, não tá legal. Glória a Deus. Não tá. Então, assim, são essas ações que eu digo assim, quanto mais você busca, não é você querer ser melhor do que ninguém, não. Mas é você não... É uma necessidade, né, Mônica? E não querer se contaminar, entendeu, pastora? A palavra de Deus diz, né? Você não pode servir e não servir a dois ao mesmo tempo, né? Nem servir a dois, Senhor, ao mesmo tempo, verdade. Então, a gente está nessa busca. Então, assim, eu vivo milagres diários, como eu disse à senhora, o ano passado, nós estamos em 2023, 2021, nessa parte profissional, como eu disse à senhora que eu tinha trabalhado desde criança e já era independente, eu com 19 anos eu já tinha minha empresa, eu já era emancipada, então comprei meu carro, tinha minhas coisas, aluguei meu apartamento, solteira ainda, muito nova. Muito independente, né? Muito independente. Mas eu não sabia o que Deus tinha para mim lá no futuro, né? Aí, isso sempre me inquietou, até porque uma coisa que destrói muita gente, pastora, é a comparação. Então, eu olhava, por exemplo, para algumas amigas que são empresárias, promotoras, médicas, eu olhava e digo, meu Deus, eu sou tão pouquinho, eu não sou um nada. Porque todas elas, olha... É juíza, olha, é promotora, olha, advogada. Você olhava para a posição. para a posição. E me achava inferior a todas elas, porque eu era apenas dona de casa. Eu apenas cuidava do meu lar, da minha casa. E isso lá me incomodava. Isso me incomodava. Eu me sentia inferior. Na realidade era essa, eu me sentia inferior. E em 2021 eu abri uma empresa. Pastora, foi uma empresa pensada, até porque uma coisa que a gente vai falar aqui daqui a pouco, que são os hábitos saudáveis, e durante a pandemia, eu vou só dar fique à vontade, um breve roteiro para vocês entenderem como a Nutribello entrou. Quando começou a pandemia, nós vivemos aquele pânico generalizado, como todo mundo passou, né? Então, assim, a gente perdeu alguns amigos muito jovens. A gente via uma pessoa que pegava o Covid hoje, com 2, 3 dias estava entubado, falecia. E nós que somos pais, a gente pensa logo, quem tem filho pequeno pensa logo o quê? Se a gente morrer, os filhos ficam como? Eu nunca tive assim, eu não tenho medo de morrer, pastora. Mas você se preocupa com o seu fruto, né? Principalmente, com as bênçãos. Justamente. Então, eu disse, meu Deus, o que é que vai ser da gente? Então, a gente pensou o seguinte, se algumas pessoas pegavam, ficavam bem, outras pessoas pegavam e faleciam, infelizmente. Não tem uma lógica, não tem assim, a gente nunca vai saber, eu digo, uma certeza. A única certeza que eu tinha é que a gente ia pegar algum dia, porque todo mundo estava pegando na época. Aí eu digo, então vamos fazer o seguinte, vamos fortalecer nosso organismo. Se o inimigo vai atacar, vamos fortalecer o exército. Verdade. Né? Vamos fortalecer a defesa para quando a gente pegar, que eu tinha certeza que a gente ia pegar em algum momento, a gente passar da melhor forma possível. E nós entramos numa dieta anti-inflamatória. Procurei um nutricionista na época que eu estava engordando, porque nessa época de pandemia eu gosto muito de cozinhar, adoro uma panela. E a gente passou alguns meses praticamente sem sair de casa, então o meu divertimento era fazer bolo, pão, sempre tinha uma coisa pronta. E a gente só comendo, sem sair praticamente de casa, só foi ganhando peso. Aí nessa época eu digo, não, tá errado. Aí nós procuramos uma nutricionista, entramos com uma dieta anti-inflamatória, que quanto menos desinflamado tiver o corpo, melhor resposta ele vai ter a um agente infeccioso, a uma doença, a um vírus, bactéria, alguma coisa. E a gente começou essa dieta, então começamos uma mudança no estilo de vida. De vida, né? No estilo, justamente. Então, de ver essa melhora, de sentir na pele, que uma coisa é você ouvir falar, outra coisa é você fazer e sentir a melhoria em você, no seu marido, na sua casa. Entrou lá em casa todo mundo, todos entraram nesse estilo de vida saudável. Eu achei aquilo ali tão bom, pastora, eu fiquei tão encantada com a mudança que eu estava sentindo no meu corpo, de disposição, de me sentir assim, melhor. Não adoeci, justamente, que eu digo, eu vou abrir uma loja nesse segmento. E assim a gente pensou na Nutribello. A Nutribello, ela foi pensada e planejada nos mínimos detalhes. Eu fiz curso de como abrir loja, pesquisei bastante, fornecedor, fui a Natal, fui a João Pessoa conhecer outras lojas. Então, eu pensei, eu que desenhei a loja inteira, que eu tenho uma certa facilidade para desenho, eu desenhei, eu já sabia onde é que ia ficar tudo, os produtos, porque muitos eu consumo, então eu sei os benefícios que aquilo traz. E eu gosto muito de conversar, eu adoro atender, eu sou muito comunicativa. E eu digo, pronto, então aqui eu quero passar para as pessoas um pouquinho dessa motivação que me fez mudar de vida. E lá eu plantei essa semente, eu conversava muito, eu procurava conscientizar as pessoas que as doenças não são fatalidade, é um acúmulo de maus hábitos de alimentação a vida inteira. Aí não deixa de você estar cuidando do templo, né? Que o nosso corpo é templo e morada do Espírito Santo. Então, se nosso templo está bem guardado, então não tem como a caminhada com Jesus não se dá bem, né? Até isso, pastor, é porque eu quero falar logo na Nutribello, mas eu vou voltar a essa questão do templo e morada do Espírito. Mas o que é que eu quero dizer à senhora? Uma coisa que me inquietava era essa ausência de profissão, dessa parte de você ganhar seu dinheiro, de ser independente, apesar de não me faltar nada. Porque meu marido é um marido que... Esse é um marido de que ser submisso a ele não é problema. Porque ele cuida de mim. Eu não conheço um marido que trata a esposa como o meu me trata. Até hoje eu não vi. Então, assim, eu agradeço muito a Deus. Eu digo, o que o Satanás quis fazer lá atrás, ele não conseguiu. E nem vai conseguir. E não vai conseguir, em nome de Jesus. Mas a gente vive uma vida sem segredos hoje. Ele não tem senha, eu não tenho senha, meu celular fica na mão dele, o dele fica no meu, a conta bancária é junta, então assim, não tem nada separado, é uma só carne mesmo. A gente já está vive a palavra verdadeira. Pastora, a gente já está num nível que a gente tem hora que nem fala, só olha um para a cara do outro, a gente já tá certo, já captei a mensagem, não precisa nem falar. Mas recapitulando, a loja, ela foi muito pensada. Eu abri a loja, era um local assim que todas as pessoas que iam lá se sentiam muito bem, elogiavam o atendimento, elogiavam a limpeza da loja, a organização, os produtos, tudo. Eu procurava estudar muito sobre os produtos para explicar tudo direitinho, como usa, os benefícios, mas com pouco tempo de loja, eu comecei a me inquietar. Sabe aquele brinquedo que a gente ganha? Com pouco tempo, aquele brinquedo perde o valor, né? Perde o valor. Eu disse, meu Deus, o que é que eu estou fazendo aqui? Você distanciou também da sua casa, né? Eu saí de casa, né? Porque a loja era de 8 às 12, de 2 às 6. Então, quando eu chegava em casa às 6 horas, eu não era mais ninguém. Super, hiper, mega cansada. E nesse período, eu consegui, estava ganhando meu dinheiro, a loja estava indo bem, só que a alegria estava acabando. Aí eu disse, meu Deus, por que eu não estou feliz? Por que eu não estou feliz com essa loja? Não era o que eu queria? Não foi falta de planejamento, pastora. Não foi falta de organização, não foi... Não. Deu tudo perfeito como você sonhou. Perfeito. Mas sabe quando você sente que Deus fecha a porta? Pronto. Porque não era a vontade dele para você. Ele realizou, como o salmista diz, ele realiza desejo. Mas o desejo foi seu, não foi de Deus. Agora a gente sabe, pastora, que Deus trabalha de várias formas. É. Né? Eu tinha um bloqueio terrível com microfone e câmera. De uma entrevista que eu dei quando eu era criança, e aquilo ali me traumatizou muito, que eu não saiu nada quando eu fui falar, e eu fiquei morta de vergonha, e eu botei na minha cabeça que eu não sabia falar. Lúcio gosta de brincar que assim, a Nutribello serviu só para me destraumatizar de câmera e microfone, porque lá nós começamos a anunciar numa televisão, e a gente fazia entradas ao vivo, 3 vezes por semana. E aquilo ali foi um remédio para mim. Eu digo, eu acho que Deus só me permitiu entrar. Para quebrar o bloqueio. Para quebrar esse bloqueio. Barreira, né? E quando eu vi que eu não ia dar conta, aí já vai a evolução. Quando eu vi que eu não estava dando conta da loja, da minha vida pessoal e da minha família, eu comecei a dizer, meu Deus, não é isso que o Senhor quer. Por isso que minha alegria estava acabando. Não tinha como conciliar, porque no momento que você chegava, já estava cansada do dia, né? Pastora, eu tive o contato com muitas mulheres. Muitas. Eu lhe digo assim, quase a totalidade delas muito adoecidas. Adoecidas emocionalmente, psicologicamente e fisicamente. Aleluia. Por quê? Porque não consegue dar conta de tudo. Se você sai e trabalha os 2 expedientes fora, como a gente estava comentando até aqui, uma limpeza de uma casa dá trabalho. Só sabe quem faz. Exatamente. Né? Então, quando você tenta equilibrar muitos pratos ao mesmo tempo, os pratos vão começar a cair todos. Verdade. Aí o trabalho você já não rende como era para render. a casa fica de cabeça para baixo, tudo desorganizado, sua família já não se alimenta bem, o contato com o marido já vai ficando cada vez mais espaçado, porque você fica tão cansada. Quando chega, menino, quer atenção, a casa precisa que você organize, você já tem que adiantar as coisas do trabalho no outro dia, e você vai adoecendo. É verdade. E eu disse, Deus, não é isso que o Senhor quer para mim. E eu vi nitidamente, pastora, como se Ele tivesse dito para mim, eu permiti que você abrisse, para você ver que sua alegria não estaria ali. Você não precisa provar nada para ninguém. Você é minha filha. Você é minha filha. E isso eu tô tendo essa busca dessa minha identidade em Cristo muito forte agora. Eu digo, eu não preciso ser ninguém para impressionar a senhora. Você tem que agradar a Deus. A Deus. Hoje, esse é o meu pensamento. Hoje, pastora, tudo que eu faço eu estou agradando a Deus ou eu não estou agradando a Deus? Então, se A ou B acha que eu sou baixinha, gordinha, ou eu não faço o meu marido, eu não tenho que provar nada a ninguém. Agora eu tenho, como filha de Deus que eu sou, e essa busca que eu estou procurando nele, que eu estou buscando nele, obedecer o que ele me manda. Aleluia. Aí quando eu volto para casa, e eu volto com outro olhar para minha casa. Porque antes, quando eu fazia minhas tarefas em casa, que eu me achava menor do que as outras, eu fazia murmurando, eu fazia reclamando, eu fazia de todo jeito. Fazia, mas não fazia bem. Com prazer. Não fazia. Quando eu voltei para casa, pastor, é como se Deus dissesse, tá vendo, minha filha, sua alegria está aqui. Você vai ser usada por mim aqui dentro da sua casa. Você não precisa de microfone, você não precisa ser dona de loja, você não precisa ter um OAB para você ser importante. Você já é importante para mim. Aleluia. E eu quero que você seja importante para a sua família, porque seu principal ministério, eu não pedi a Deus para me usar, aí eu digo, não, ele vai me usar lá na loja. Mas não era na loja que ele queria me usar. Ele queria me usar dentro de casa. É cuidando dos meus filhos, é ensinando os valores aos meus filhos dentro de casa. Porque família é o projeto de Deus, né? É o projeto de Deus. É o essência de tudo. Que é do começo ao fim, é a família. E é tão atacado, pastora. Porque se atacar a mãe, atacar toda a família. Um membro da família, mesmo que não more junto, mas atinge a família. Eu vi uma pregação uma vez que a pregadora dizia assim, a mulher dentro da casa, ela é um termostato, ela não é um termômetro. O termômetro, ele mede a temperatura, o termostato não. Ele é quem diz a temperatura que está dentro de casa. Então, se eu estou em casa achando bom, eu estou plena dentro da minha casa, fazendo a comida para eles com amor, com carinho, cuidando das nossas coisas. É uma coisa. Se você chega em casa, tá a mulher reclamando, tá a mulher achando ruim, murmurando, dando grito. Chega e volta para trás. As pessoas, às vezes, pastora, quando eu digo assim, meu marido não sai de casa. Aí alguns amigos brincam, haha, que conversa, não sei o que. Não, ele não sai de casa. Aí eu fico imaginando, por que ele não sai de casa? Por que ele se sente bem em casa? Porque a casa, quando ele chega, é bem acolhido, não tem problema. Eu digo assim, antes eu não dava honra a ele. Hoje, ele sabe que ele é um homem honrado dentro da minha casa. Hoje eu estava até na academia, uma pessoa falando mal do marido, não sei o que. Eu digo, mulher, não fale mal do seu marido, eu não. Porque o meu defende em qualquer canto. Você só vive defendendo. Eu digo, é claro, você acha que eu vou falar mal do meu marido para o povo? Se eu tiver alguma coisa contra ele, eu tenho que resolver com ele. Não é com o povo, não. É o mal dos relacionamentos hoje, né? Vai fazendo as brechinhas. Ah, exatamente. É por isso que a mulher cristã é diferente. Mas aí você falou no início, como você superou essa independência de posição com ele? Como foi? Foi quando você começou a buscar Deus e reconhecer a posição de uma mulher cristã diante de um lar, né? Porque eu não me achava uma pessoa com valor. Eu achava que o meu valor estava nas coisas fora de casa, que eu pudesse fazer. Um título, uma profissão de relevância, que as pessoas olhassem para mim e dissessem, ai, a doutora, ai, pronto. Então eu ia me sentir. Eu estava achando muito bonito, pastora, não vou mentir para a senhora, quando eu ia para algum canto para preencher, qual é a sua profissão? Empresária. aqui é um pouco, aquilo ali. Então, a preocupação que estava, que é do ser humano, como não só você e muitos aí, que é a posição. A posição. Mas é o nosso Deus, ele não vê posição, né? Não. Ele dá a posição, porque a posição é dele, cada um tem a forma de caminhar, mas na direção de Deus. Então, no próprio instante que você foi conhecendo, vivendo e reconhecendo o valor de uma mulher, foi quando você viu que tudo aquilo ali era vaidade, era inválido, e não ia chegar a nenhum. O que que ia acontecer? Ela ia perder a família. Ela ia perder o esposo, no ponto que, se você tivesse continuado na sua vida como você sentia, como você pensava, ia acabar o quê? Numa destruição. Que era o que o inimigo queria, como o inimigo quer até hoje. É onde diz, a mulher tem que ser sábia. Pastora, mês passado eu estava num salão, tinham 5 mulheres nesse salão. Só tinha casada eu. As outras 4 eram divorciadas. Aí eu olhei assim, eu cheguei até a comentar com a senhora, lembra, não foi? Eu até comentei, eu disse, meu Deus, o que é que está acontecendo? Porque eu digo, se você não buscar em Cristo a sua identidade e você não vê valor no que Cristo diz a você que tem valor, pastora, você não sustenta uma casa, não. Não. Você não edifica uma casa, não. Então, hoje, minha prioridade... é a minha casa. É primeiro essa, eu estou com uma fome muito grande de Deus. Então, é essa busca. E quanto mais eu procuro Ele, Ele me mostra que meu valor está em fazer parte daquilo ali, que minha missão nessa vida é cuidar da minha casa. Então, Deus tem um ministério para todo mundo, não tem? E é bíblico. Se você não cuida da sua casa, como você vai cuidar do povo de Deus? É verdade. Então... hoje, pronto, eu para estar aqui, de manhã eu ajeitei meu almoço, fiz tudo, já fui deixar minha menina no reforço dela. Minha prioridade é minha casa. Ai, você faz isso, faço. Deixa eu tentar. Final de semana eu vou viajar. Eu já estou fazendo a comida, deixando tudo pronto, porque ele só faz esquentar e tudo. Mas mesmo para eu sair de casa, eu tenho que deixar tudo organizado, porque eu sei que essa é a minha missão. Então eu vou deixar tudo e isso não a mulher hoje, pastora, o mundo diz a ela que o valor dela está no que ela vai fazer lá fora e mostrar às pessoas, e não está. E eu digo a vocês porque eu vivi isso. Eu vivi isso. O seu valor está porque você é filha amada de Deus. Pronto, você não precisa provar mais nada para ninguém. E nisso você vai buscar viver de acordo com o que a palavra diz. E o que é que a palavra diz? Que você tem que honrar e respeitar seu marido. Verdade. Então, se a gente não honra e respeita, a gente abre brecha para muita coisa. Não tem a destruição do lar, né? Entendeu? Então, quando a gente sai de casa, e o que eu vejo às vezes, pastor, é o seguinte. Muita gente sai de casa para trabalhar, achando que financeiramente vale a pena. Só que quando você coloca no papel, a sua ausência não vale o que você coloca de dinheiro dentro de casa. Por quê? A senhora é dona de casa como eu. Quando você sai de casa, o material de limpeza não rende, a feira não rende, tudo se gasta. Se faltar uma coisa, não tem nada para fazer, sempre tem uma... Tá entendendo? Assim tem gente que sai para receber o que paga a uma babá para ficar com seu filho em casa. Só que o seu filho vai crescer com os valores que a babá vai ensinar a ele. Não é o valor que você vai ensinar a seu filho. Então, lá na frente alguém vai dizer, onde foi que eu errei? Errou porque você abandonou seu filho dentro de casa. Olha aqui, a Adriana Silva está dizendo, mas a mulher que não conhece a palavra não pensa assim? Não pensa. É bem claro. Por isso que mulher tem que buscar a Deus antes de qualquer coisa. No início aqui ela falou, né, que antes ela tinha assim, pronto, para ela a independência. Os mesmos direitos que o homem tinha, a mulher tinha, não era assim o pensamento? É, mas foi indo e ela foi ver que se ela tivesse continuado, ela tinha perdido a família dela. O encontro é justamente que a mulher de Deus... tem que ter essa visão em todas as áreas. E a mulher que trabalha, como você também teve essa parte que você trabalhou, mas tem aquela que trabalha por necessidade. É. Aí já é diferente, cada caso é o caso. A necessidade, mas eu creio que a mulher que já trabalha para necessidade já tem o desejo de um dia ficar só em casa e cuidar da sua família. Porque... pede a Deus para que Deus venha suprir mais a necessidade do companheiro ou de alguma forma ela permanecer em casa. Eu creio que é esse pensamento que uma mulher de Deus pensa. Eu digo assim, pastora, todo mundo sabe onde o sapato aperta. É verdade. Né? Então, eu sei que muitas realidades, realmente, a mulher tem que sair de casa para trazer o sustento para casa. Isso aí é verdade. Mas existem trabalhos que são mais flexíveis. Hoje, pela internet, você consegue fazer muita coisa. Tem algumas coisas que você pode produzir em casa e vender também. E aquela coisa, saiu, precisou sair, tudo bem, mas quando chegar em casa, esteja em casa. Que aí onde vai, eu estava vendo um médico falando, um médico não, um terapeuta familiar falando sobre as telas, o quanto as telas estão nos roubando da nossa família. Verdade. Então, às vezes, tudo bem, você precisa sair para trabalhar, que muita gente precisa, realmente precisa. Mas quando voltar para casa, esteja em casa. E se sua filha, seu filho fica com alguém, dê as orientações certas. Olha, eu não quero que bote esse tipo de música. Esse menino vai ter que almoçar a determinada hora. O que ele vai comer? Isso aqui que eu estou mandando fazer. Ela vai fazer... Ela tem que ordenar da direção da sua casa. Da sua casa. Da ordem das suas servas. Nós estamos vendo uma era que tem pessoas que deixam ali e fazem do jeito que quer, que eu já vi isso, já vi pessoas contarem. E quando chega, não, vou fazer isso. Não, eu fiz assim. Então, ela que já que estava dando ordem à sua casa. Não era mais você que estava dando ordem, mas ela fazendo do jeito dela. É onde acontece toda a trajetória para a destruição. Eu queria até compartilhar com vocês, por exemplo, hoje eu não tenho uma pessoa que fica direto comigo. Mas eu já tive alguns momentos de ter uma pessoa que fica... Mas nunca, nunca... eu deixei de dar todas as ordens para que fosse feito da maneira que eu queria. Uma coisa que eu sempre tive cuidado. Meus filhos são criados por mim. Uma babá é para me ajudar. Às vezes no serviço, às vezes você precisa sair e ficar com a criança. Não. Mas o cuidado, né? O cuidado. Da educação, das formas. Tudo tem que ser de acordo com o que eu quero. Quem vai dizer a forma que meu filho vai ser criado sou eu. Não delegar, como eu vejo muito, infelizmente. E mulheres, pastora, que não precisam sair de casa. Eu conheço pessoas que não precisam sair de casa, mas seus filhos são criados por empregados. Então, essas crianças, elas são criadas sem pai e sem mãe. Porque os pais geralmente já saem para buscar o sustento. A mãe que daria a sustentação, né? De ensinar os princípios, ensinar o que é certo, ensinar o que é errado, corrigir, porque ensinar uma criança dá trabalho. Eu que o digo, é porque tem coisa que eu já falei 1000 vezes e ainda continuo fazendo, e eu vou falar 2000 até 500 na cabeça dos meus filhos. E eu não me canso disso não, porque eu digo, essa missão é minha. Quando eu chegar lá em cima, que Deus perguntar... Aqueles 2 meninos que eu confiei a você, eu disse, eu tentei fazer o máximo que o Senhor mandou, então eu tenho que me esforçar. Eles só estão emprestados. Eles só são emprestados. Então, quando a gente... Se eu emprestar uma coisa à senhora, pastora, a senhora não vai ter que ter cuidado? Verdade. Né? Às vezes a gente não tem mais cuidado com as coisas que não são nossas. Exatamente. Então, a gente tem que ter essa percepção. Os filhos não são nossos. Os filhos são de Deus. Eles estão emprestados para a gente, para que a gente cuide e ensine eles no caminho que Deus quer que a gente ensine. Muitas coisas, pastor, eu não tive esses ensinamentos. E eu podia perpetuar o que eu não recebi da minha mãe. Você podia ter continuado mesmo. Eu fui criada assim, que nem muitos dizem. Eu fui criada assim, então vou criar o meu assim. Pois é, eu já penso totalmente diferente. Aí é que eu digo, onde a gente procurando, buscando conhecer a Deus, a gente vê que Deus diz que tudo se faz novo. Então, assim, se eu não tive um abraço da minha mãe, eu vou ter que aprender a abraçar a minha filha. Porque eu quero que dela para frente já seja totalmente diferente. Se às vezes faltou aquele incentivo, palavras de afirmação, palavras, né, de carinho, seja você, saia da sua boca, porque você tem que pedir a Deus isso. Muita coisa eu não tive, mas eu não tive porque eles também já não tiveram. Não é julgando, não é falando. Mas, assim, muita coisa... Eu nunca recebi, por exemplo, um abraço assim da minha mãe, um eu te amo, nunca. Pergunta a Marina quantas vezes ela escuta isso por dia. Agora eu tive que aprender. Eu não sabia. Minha primeira maternidade, pastora, de Marco Antônio, foi difícil. Porque você dá o que você não teve, é difícil, você não sabe fazer. Aí eu pedi a Deus, me dá a capacidade de dar um abraço sem eu ter esse cuidado, esse bloqueio, essa experiência, né? Essa experiência do abraço. E aos poucos eu digo, Deus vai capacitando, porque a gente vai suprindo essas necessidades. Você, nesse início assim, de conversa, você falou também quando você começou na dificuldade que você tem em relação, quando você se achava independente de posição, quando você começou a clamar a Deus. Qual foi, assim, compartilha-se conosco a experiência no primeiro momento, que foi mudando, que você foi sentindo nessa transformação, quando você começou a despertar, a buscar a presença de Deus, a pedir a sabedoria de Deus, o que Deus viesse fazer na sua vida. O primeiro, que eu acho assim que foi o mais difícil, é ele nos mostrar que muita coisa a gente faz errado. Porque, às vezes, quando a gente tem alguns problemas, a gente geralmente gosta de botar a culpa sempre no outro. Então, na medida que eu ia pedindo, Deus me ajude, me mostra, aí ele ia mostrando e mostrando, e digo, você vai ter que melhorar isso, você vai ter que melhorar nisso, você... Olha, quando você chegar, que tiver tudo sujo lá no quarto, você vai ter que ficar calada e você vai resolver, você resolve e sem achar ruim. Então, tem coisas que a gente pede a Deus para mudar o outro. Mas que são coisas que... Precisa que ele vai mudar primeiro a gente. Aí, quando a gente muda, aí parece assim, é o exemplo, Deus vai trabalhando no outro. Quantas coisas eu já mudei porque Lúcio mudou. E vice-versa. Então, na medida que um muda, o outro muda. E os dois vão mudando. É verdade. Eu que eu digo, é dessa forma mesmo. É. Mas a gente tem que ter, pastor, eu acho que um coração disposto a obedecer. Porque não é fácil, não. Tem coisas que assim não é... Como a palavra de Deus, que é melhor obedecer do que sacrificar, né? Pois é. Então, quando a gente busca a presença de Deus, a vontade de Deus passa a ser diferente. Você vai passando por aquilo que você acha que não ia suportar, uma coisa tão fácil, uma coisa tão leve, e aos poucos vai mudando, vai acontecendo, né? E eu queria falar também aqui que ela tem um esforço que, como o nosso pastor Gabriel falava na igreja, da saúde. Você já pensou também como você trata a sua saúde da família, da espiritual? Você pediu a sabedoria. E essa mudança de comportamento, de hábitos alimentares, você teve dificuldade? Qual a dica que você dava para as mulheres, né? Assim como nós, estou tentando, viu? Mas estou tentando, mas estou conseguindo. Refrigerante eu já consegui tirar, viu? Coisa boa. Já consegui tirar o refrigerante. Já é uma evolução grande. Né? Porque a gente tem que cuidar do nosso templo. O nosso templo é morada. É verdade. Né? E Deus não fica quando o templo está. Então, quando você falava da enfermidade, eu trago para mim isso, que quando o nosso corpo está sentindo algo... É a alma alertando para que algo está errado na sua vida, né? A sua alma está doente. Às vezes não é o corpo, né? Mas quando você vê isso como uma tristeza, como uma depressão, como uma raiva, como uma tristeza, é algo dentro de você que precisa, aí sua alma vai alertando no corpo. Você vai sentindo dor, você vai ficando cansada, porque você está com a sua morada não apropriada para receber o Espírito Santo, né? Às vezes, a se alimentar demais, você cansa o corpo, né? Mas eu costumo dizer, pastora, que como as doenças não são uma fatalidade, a grande maioria delas são construídas no decorrer dos anos, né, do tempo, eu digo, nem tudo também é espiritual. Eu digo, tem a parte espiritual, mas tem a parte que, às vezes, é uma omissão da gente em relação a muita coisa. Quando eu vi essa questão da depressão que eu tive, né? Então, a gente começa a ler e a estudar. Muitos dos sintomas depressivos são problemas com alimentação. Se você tivesse uma alimentação mais saudável, mais desinflamada, suplementando, por exemplo, o triptofano, tem alguns suplementos que ajudam bastante na produção da serotonina, porque a depressão, às vezes, é falta de serotonina, que é uma coisa física, é um hormônio, é uma coisa física. Então, tem métodos, a alimentação, é porque a gente, às vezes, não entende o quanto a alimentação ela é determinante na prevenção e no tratamento de doenças. Não sei se a senhora já ouviu falar que a gente é o que come. Verdade. Pronto. Então, esse é o ditado mais certo do mundo. A gente é o que quer ser, né? É a mesma coisa, se você não se alimentar. Como você disse, você gostava de ouvir música que não levava a lugar nenhum, uma coisa que não edificava, uma coisa que não tinha sentido, que não levava você a lugar nenhum, né? Só coisas que não ia edificar a sua vida. Então, do mesmo jeito é o alimento. Se você não se alimentar da palavra de Deus, de buscar Deus constantemente, você vai se distanciando e vai ficando fraca. Assim é o nosso corpo. Eu tenho uma... Se você se alimentar com tudo que vem, gordura, refrigerante, tudo, você vai ficar do jeito como eu costumo dizer, olha, você não venha dizer que você for dar uma palavra, se você for pregar, se você for compartilhar com a palavra do Senhor, se você não meditar, se você não jejuar, não se reservar um pouquinho, como é que você vai conseguir? Você vai comer um monte de coisa, aí você vai conseguir ler a palavra, você vai absorver a palavra. Não, como é que você vai absorver se seu corpo está cheio, cansada, dá sono, dá moleza, é ou não é? Minha história, pastora, é muito parecida com a do pastor Gabriel. Pastor Gabriel chegou a 130, sei lá, nem lembro mais. Né? Que mais de 100. Ele era bem obeso, né? Eu cheguei aos 100. Não fechei aos 100, eu cheguei aos 99,600. E essa obesidade, isso foi em 2009. 2009. Você já era casada? Já. E era um dos problemas que a gente tinha no casamento, porque eu me sentia muito feia. Quando eu colocava uma roupa, eu deixava muito de sair com ele, porque quando eu me vestia, eu não me sentia bem. E até isso contribuiu para os nossos problemas como casal. E na época eu já estava com esteatose, que é a gordura no fígado, já estava com os pés muito inchados, eu não me sentia bem de jeito nenhum. Aí eu fiz um procedimento que ele não mexe, não é uma bariátrica, ele não mexe no estômago, ele só mexe no intestino. Mas eu fiz esse procedimento em 2009, perdi 35 quilos na época em um ano e fui emagrecendo. Mas o emagrecer não quer dizer que você recuperou sua saúde. Por quê? Eu emagreci por causa do procedimento. Mas eu continuei me alimentando mal da mesma forma. Então, eu emagreci porque meu intestino não absorvia tudo que eu comia. Mas eu não me alimentava de forma saudável. E a gente foi engordando. Tanto é que na pandemia eu estava obesa novamente. Eu já estava com 70 e poucos quilos. Que foi aquela virada de chave que eu disse à senhora que a gente ficou com medo. Justamente. Muito parecida com o do pastor Gabriel também, que ele fez essa dieta, né? O dele já não fez a cirurgia, né? Não, ele fez a dieta. Só a disciplina alimentar. Mas eu nunca conversei assim pessoalmente com ele, mas eu tenho quase certeza que ele vai dizer que ele vive outra vida hoje. Com certeza. Porque quando a gente elimina esse excesso de peso, é outra vida. Você se sentir bem fisicamente e psicologicamente, você ir para uma loja e vestir um vestido e ficar bem, se sentir bonita, eu passei muitos anos na minha vida sem ter essa sensação. E essa questão da alimentação, pastora, eu não fui... E ele sempre foi magrinho? Quem? Não. Lúcio? Não. Ele não era obeso, mas ele era cheinho. Quando a gente foi... Só que a história de Lúcio já é diferente, porque Lúcio, ele vem de uma família que tem muitos problemas de saúde. A família paterna dele tem muitos problemas com diabetes, com hipertensão. O meu sogro morreu em decorrência desses problemas. Porque apesar de ser diabético e hipertenso, ele não cuidava da alimentação, ele não fazia um exercício físico. Aí teve AVC, ele teve descolamento de retina, os rins paralisaram, porque uma das consequências do diabetes é a paralisação do rim, o rim começa a não funcionar como era para funcionar. Então assim, ele vivenciou todo esse sofrimento do pai. E ele disse, eu não vou ser dessa forma. Então ele mudou muito mais rápido do que eu, essa questão da alimentação. E a questão do... O que? Depois a senhora me diga que eu não consigo ler. Deixa eu ver aqui, a Adriana Silva está dizendo, mais uma irmã... Mais irmãs, alimentação... Alimentação tão cara, imagine se alimentar com produtos especiais. O médico passou para um suplemento que custa 365, fazendo pesquisa de preço. Adriana, eu concordo com você, mas deixa eu te falar uma coisa. Comer bem não quer dizer que você precisa ter acesso, tomar... Se você pode, é bom você tomar esses suplementos, mas se você não pode, só em você tirar os industrializados, os ultraprocessados e voltar a comer como a gente comia antigamente, pense numa comida viva. O que é comida viva? São frutas, são verduras, são vegetais, é macaxeira, é inhame, é proteína, é castanha. Então assim, são comidas que não são tão caras, porque às vezes, pastor, como a Adriana está falando, tem suplementos que são caros realmente. É. Mas às vezes você paga o suplemento e economiza no remédio. Então quando você vai ver, tem muito... Como também tem remédios muito caros, né? Muito caro. Entendeu? Então assim, a qualidade de vida que você tem é totalmente diferente. Eu concordo com ela, existem muitos suplementos que assim, às vezes é fora da realidade financeira de algumas pessoas. Mas o simples fato, por exemplo, se você sabe que refrigerante é só uma bomba de química, ele não dá sustentação em nada, né? Nada. Ele, pelo contrário, ele só inflama, ele tem muito sódio, ele tem muito açúcar, ele tem muito aditivo químico. Você sabe que aquilo ali não é bom de jeito nenhum. Se você tirar o refrigerante da sua vida, você já ganha saúde. Olha aqui, isso é interessante, Mônica. Adriana Silva está dizendo, a mulher de hoje terceiriza a educação dos filhos a terceiros. É o que a gente mais vê, né? Só o que vê, infelizmente. Mas é por isso que eu digo assim, pastora, quando a gente acha que o nosso valor está em a gente sair de casa... A sociedade diz que a mulher que fica em casa e cuida dos seus filhos, realmente cuida do seu lar, você é menos, você é menor, você não é especial como aquela que vai para fora. Só que aí você não... Assim, a gente tem que pensar que a gente está plantando a semente na vida dos nossos filhos. A gente está honrando a Deus cuidando dos nossos filhos. Então, hoje, a primeira coisa que eu acho que a gente tem que fazer é se sentir especial por poder fazer isso. Não ter que sair de casa para provar nada a ninguém. Se você precisa sair de casa, irmã, saia. Se for preciso trazer o seu sustento, traga. Mas se você pode arrumar, por exemplo, um emprego de meu expediente. A menina que me ajuda, pastora, ela tem 4 filhos. Ela tem 4 filhos, mas ela precisa trabalhar, porque ela precisa trazer o sustento para casa. O que é que eu fiz com ela? Eu digo, venha 3 vezes por semana, só a parte da tarde. Porque eu digo, a parte da manhã toda, ela fica com os meninos dela. Ela pode fazer o almoço, ela pode estar lá, o contato comigo. De tarde ela vem dar um jeito na minha casa e vai para casa. Então, assim, ela me ajuda, leva o sustento dela para casa. Ajuda ela. Entendeu? Então, assim, tem certas formas, até uma coisa, um conselho que eu dou a você que tem uma pessoa, porque às vezes, pastor, a gente quer que as pessoas façam conosco, mas a gente não faz com as pessoas que nos cercam. Então, essa pessoa que me ajuda é uma pessoa muito bacana, muito esforçada. Tem 4 filhos. Eu fiz de uma forma que eu pudesse ajudá-la, mas ao mesmo tempo não tirá-la de dentro de casa. Ela cuidar, passar parte do tempo também com os filhos dela. Entendeu? Então, assim, ela precisa do sustento. Ela precisa levar o sustento para casa dela. Mas eu fiz de uma forma porque eu ia ser muito hipócrita se eu chegasse aqui... E outra, você não fica fora de casa, né? Uma necessidade. Então, tem muitas que não faz nada, né? E deixa, é direto, uma pessoa em casa e fica em casa e não dar esse aconchego como você está dando. Pastora, né? De reconhecer, que eu costumo dizer assim, que aquilo que você não quer para você, você não faça com os outros. E a palavra ensina, não é? E a gente tem que plantar hoje. O vínculo que você vai ter com seus filhos tem que ser desenvolvido na primeira, tem que ser desenvolvido na primeira infância. Esse vínculo, se você não formar agora, lá na frente você não vai conseguir também, não. Verdade. Se você não mostrar, não embutir na cabeça dos seus filhos o que é certo e o que é errado, logo porque a escola está aí para ensinar tudo o que é errado. Uma coisa que eu digo até a vocês, eu vou buscar minha filha na escola, eu vou buscar ela mais cedo. Eu paro na porta. Pra você ver. Eu paro na porta da sala, pastor, eu começo a orar. A orar pela professora, porque essa professora está com minha filha 5 horas do dia dela. Eu oro pelas funcionárias que vão ter contato com ela. Eu oro pelas crianças que a gente às vezes vê que passa criança que você não sabe o que é que aquela criança está sofrendo em casa. Se tem um apoio. Às vezes tem criança que vê a mãe na hora que, às vezes nem acorda, quando acorda já é uma pessoa que vai levar e quando volta às vezes já é outra que vai pegar e às vezes quando a mãe chega a bichinha já está dormindo ou não vê e assim sucessivamente, o dia vai passando e só Deus sabe o que acontece com a criança. Deixa eu dar um conselho para vocês, orem por seus filhos. É a geração futura, orem para a continuação do que Deus quer que nós façamos. Nossos filhos, pastores, estão sendo muito atacados de várias formas. Dizer uma criança que ela nasce sem gênero, que ela nasce neutra e você daqui a um tempo você vai dizer se você quer ser menino ou menina. Eu digo, lá em casa não tem esse negócio não. Lá em casa, Marina, você nasceu menina, você é uma princesa amada a Deus. Marco, você é um homem, você estuda que você tem que sustentar a sua mulher, você tem que... Então, assim, você tem que respeitar a sua mulher. Então, a gente tem que mostrar, tem que ensinar isso dentro de casa. A construção dessa nova geração está nas nossas mãos. Se a gente sair de dentro de casa e deixar isso aqui... Olha aqui, Adriana, eu resolvi junto com meu marido ficar em casa para acompanhar crescimento de meus filhos, não me arrependo. Foi muito gratificante começar criticada, né? Pelas minhas irmãs, mas sou muito feliz com a minha escolha. Você fez a melhor escolha, Adriana. Eu creio que a melhor escolha, se você tem condições de ficar, não tem nenhum problema. Pastora. É como é o seu caso, você passou pela experiência da vaidade, o ego, né? De se achar importante, de achar, ter sua independência de direitos iguais. A forma é essa, direitos iguais, tanto do homem como a mulher. Mas você viu que não era aquilo e você não encontrou a alegria. Foi um ponto de... Ele, como a palavra diz, ele realiza desejos, mas nem sempre o desejo que Deus quer, que a gente deseja, é o que Deus tem pra gente. Deus permitiu. Deus permitiu você montar sua loja, sair de casa, ganhar seu dinheiro, sua liberdade. Mas mesmo assim, você com o tempo, você ficou triste. Ele me reposicionou. Né? Sabe, então, pastor? Eu acho que a palavra é essa, reposicionou. Ele me colocou no lugar que ele queria que eu estivesse. Para você ver que não era aquilo que ele tinha para você, ele não era o que você queria. Entendeu? Como a Adriana está dizendo aí, a gente é muito criticada, pastor, pelas próprias mulheres. Pelas próprias mulheres. Aí eu digo assim... A gente que planta, a semente, rega, lá na frente a gente vai colher a boa colheita. Mas se você não plantar hoje, você vai colher o quê? Lá na frente eu quero que meus filhos sejam boas pessoas, que eles temam ao Senhor. São princípios que eu ensino muito. Ela está dizendo que o filho dela tem 23 anos, minha filha, 23 anos, né? A gratidão a Deus é isso. Se você acompanha, eu creio. No que Deus cumpre e que Ele vai continuar cumprindo. A família é projeto de Deus. Então, se a família é projeto de Deus, não tem como você ensinar e dar errado. E eu não sei mostrar o caminho. E a palavra de Deus diz o quê? Mostrar o caminho por onde tu anda, teu filho. Mostrar como seguir, como deve ser feito. É na presença de Deus, é com os cuidados de Deus. Eu não sei porque muitos hoje não estão levando. É. Eu não sei se a senhora já teve assim, não sei nem qual é a palavra que eu uso, mas assim, a gente olhar para o mundo e olhar e dizer assim, meu Deus, o que é que está acontecendo no mundo? Infelizmente, né? a gente está sentindo isso, né, Mônica? A gente olha assim, cada coisa que a gente vê, pastora... Gente, o tempo está indo. Deixa eu só dizer assim para concluir, que eu quero que conclua. E ela vai voltar, viu? Porque o principal mesmo da mulher cristã é na casa. E na casa, como lidar com a nossa saúde, que eu estou amando. Ela e o esposo querem fazer, ela vai trazer aqui na próxima vez, talvez a próxima semana, para dar continuidade a como você caminhar na vida cristã com uma saúde saudável. A dica para começar, né? Conversamos tanto e não chegamos a esse ponto, porque quando você está saudável, você pode até evitar doenças, né? A obesidade, no caso, pessoas que gostam muito de açúcar, de doce, de massa, né? Mas para a glória de Deus, eu tenho tentado e vou conseguir, estou tentando. Pense como é gostoso você mudar a sua alimentação, mas a alimentação principal que nós queremos deixar nessa tarde é a palavra de Deus. É essa fonte que ela é inesgotável, que ela nos auxilia a chegar numa vida como ela chegou. Você ia para a igreja todos os dias, mas não sentia alegria e não via mudança em nada. Não. O que você queria era estar como o outro, né? Posição, chegar a dizer, ela é o quê? Uma advogada, uma médica, uma executiva, não é assim? Então, nós estamos vivendo uma era onde você quer dar satisfação ao mundo. E é o que o mundo está nos oferecendo, que é as redes sociais. Tudo você tem. Eu vou postar. Então, mas o que Deus tem para nós é o quê? Um alimento saudável. E quando nós temos alimento saudável, um alimento secular saudável, você vai juntar o alimento espiritual com o secular e nós vamos ficar glorificando até a volta de Jesus. Eu queria que você deixasse, nós vamos dar continuidade. A dica para uma visão de mulher cristã. Tudo, você passou por tudo, né? Não muitas, que o caso é destruição do lar. Mas a forma de como você ia perder o seu lar é uma forma de independência, né? De achar que os termos tinham que ser igual. O homem e a mulher não tinha problema nenhum, tinha que trabalhar, né? Normal. Diversas partes, não tem diferença entre o homem e a mulher. E na palavra de Deus diz o quê? Que a mulher tem que respeitar o seu esposo e o seu esposo respeitar a sua esposa e viver um só propósito. E a palavra de Deus deixa mais clara: andarão dois juntos se não andar em concordância. Quando eu digo em concordância, é em todos os sentidos, né? Na vida secular, na vida espiritual, em todos os sentidos, no trabalho e na vida espiritual. Qual a dica que você deixa e você vai voltar, né? Para dar continuidade. E o pior é que a gente falou tanto e não entrou nesse aspecto. Mas você pode dar só a dica de trabalhar, de fazer, né? Que bichinho, você mandou até para mim, como projeto de trabalhar. Quem tiver, desde já que vocês daqui de Mossoró, quem desejar viver uma vida saudável, é só entrar em contato comigo que nós vamos fazer, um grupo de vida saudável com Cristo. O pastor Chico, né? Pastor Chico Chagas falou com o Lúcio para a gente implantar esse projeto juntamente com o pastor Gabriel. Exatamente. Que já vem esse testemunho de mudança de vida, de hábitos. São poucos, tem só o pastor Raul, né? Tem o pastor Raul, sua esposa, e outros Max também que trabalham. Então, o que nós queremos também com isso? Se nós tivermos uma vida secular, uma vida saudável, um alimento mesmo adequado para o nosso corpo, nós não vamos ter dificuldade de absorver o alimento espiritual. Até porque na palavra vem dizendo que nosso corpo é templo e morada do Espírito Santo, então a gente tem que cuidar dele, né, pastor? Então deixa a dica aí para a mulher sábia. Qual a dica que você deixa para mulheres que ainda pensam assim como você? Aquela mulher que não quer baixar a cabeça, aquela mulher que não tem visão de mulher de Deus, aquela mulher que não é sábia, que a palavra já bem diz, a tola destrói, a tola por si destrói o seu próprio lar, né? Se distancia do seu esposo e quando vai ver, tem perdido o seu lar, né? Eu acho que a principal coisa, pastor, é buscar na fonte certa. Eu acho que se eu posso deixar um conselho, é buscar na palavra o que você deve e o que você não deve fazer. Porque se você for buscar em outra fonte... Francisca Sarno disse que quer, viu aí, Francisca Sarno, nós somos fofinhas, né, linda? E a Adriana estava lembrando que nesse período nós estávamos lá. Tive o prazer de conhecer pessoalmente em Londres. Na palavra ela vem dizendo tudo, que a gente não pode também comer demais, né? A gente não pode ter o pecado da glutonaria. Então a gente tem que... Na palavra, pastora, eu passei minha vida todinha buscando um manual de instrução. E aqui está o manual. E você hoje não tem dificuldade de preparar uma mesa, se tem que preparar uma mesa assim como a gente gosta de preparar, o seu esposo, sabe, também da mulher, de cuidar, porque nós somos uma só carne. E se você não cuidar, vem outra lá, você dá brecha. Quando você vem acordar, já está recebendo, né? Então, quando você vem despertar nisso, você já tem deixado a brecha andar e vai entrar e lá vem as dificuldades, né? Você vai ter que clamar, buscar o Senhor e pedir estratégia e sabedoria para você não perder o seu casamento, né? É porque esse papo hoje foi muito bom, pastora, aí passou muito rápido. Mas vai dar continuidade. Mas da próxima vez que a gente vier, eu vou trazer algo focado nessa parte de mudança de hábitos, de escolhas, de como você fazer uma feira que não fique tão cara e que você escolha alimentos aí, nutritivos. Então, aí, o tempo é tão pouco, tão bom e maravilhoso, que isso faz parte da palavra, que às vezes o casal se desentende justamente sobre isso, quando entra o financeiro. Que tem aquela mulher que não tem um cuidado. Infelizmente tem mulheres assim, né? Que às vezes quando tá com raiva do marido, ó, estraga. Não e quem pode. Paga o preço é o casal. Não pode. O casal, o marido... Olha aí, Adriana. Pense, mulherzinha, mas não vai... Mas aí, pronto, né? Mas ela vai dar dica aqui e tá falando que é o que mais acontece, não vamos mentir, né? Que o que mais acontece hoje em relacionamento é quando entra a finança, né? Mas a gente, é como a menina falou aqui, que eu não me recordo o nome, fala na questão do financeiro, né? A gente consegue, Adriana, fazer boas escolhas de forma mais em conta, aproveitando frutas da estação, sempre tem, na feira você sempre vai ter os produtos mais baratos, né? Os alimentos mais baratos. E a gente compra de acordo com os seus orçamentos, com as suas condições. E a forma de preparar, pastora, evitando desperdício também, a forma de você parando de comer fora, porque comer dentro de casa, preparar, sai muito mais barato. Se você fizer a conta de quanto você gasta de lanche durante um mês, você consegue melhorar muito a qualidade da sua feira. É porque, às vezes, a gente gasta em alguns lanches, algumas coisas que a gente não se dá conta. Não dá prioridade, não vê, né? Some. Isso aí lá em casa, pronto. Lá em casa a gente mal come fora. A gente só come dentro de casa. A gente gasta muito menos, pastora, porque se a senhora fizer o valor de uma refeição para uma família comendo fora e o que você gasta para fazer um almoço, é um terço do valor. Entendeu? Então, assim, às vezes são estratégias de economia doméstica mesmo que funciona. O que você vai forte. Levar? O que você vai levar na sua feira? O que é que eu posso dar como conselho inicial aqui? Melhora a qualidade da sua feira. Evite os ultraprocessados. O que é ultraprocessado? É salsicha, é linguiça, é presunto. São coisas que você sabe, já tem estudos que câncer não é fatalidade. É envenenamento que a gente envenena nosso corpo diariamente. Então, na medida que você vai evitando isso aí, você vai cuidando do seu corpo. Então, se você vai fazer... Não compre bolacha recheada. Tá vendo, não compre... Não compre refrigerante, invista em fruta, olha, faça, lá em casa eu sempre deixo a fruteira muito fácil, já deixo, quando chegam os vegetais, eu já higienizo tudo, já deixo tudo lavadinho, tem uva, tem maçã, tem banana fácil, então assim, quanto mais a mão tiver... As opções mais saudáveis, melhor. Se você tiver um bolo em cima da bancada, esse bolo vai embora bem facinho. Mas se você tiver uma cesta de fruta, ela também vai facinho da mesma forma. Aí a gente vai trazendo. É porque eu conversei demais. Conversou demais, né? Porque passa rápido. Falar das coisas de Deus não deixa de falar de Deus, né? Aqui ó, fica a dica para a mulher que quer salvar a sua casa, salvar a sua família, dica para o casamento, aquela que ainda pensa assim, que eu tenho que trabalhar porque eu preciso do meu dinheiro, mas é só você pedir a Deus, aquele que, não vou chamar nem que a mão fechada, às vezes ele não solta porque às vezes você estraga, né? Tem mulher que, como eu repito mais uma vez, que quando está com raiva do marido, ela pega o cartão, pega e estraga tudo, vai embora Então, mas quem vai pagar o preço? É você. É você, porque ele vai ficar estressado, ele vai dizer não, que está gastando demais. E aí é onde começa as brechas, onde começa toda a contenda. Então, fica a dica para você, ó, a mulher sábia edifica a sua casa. Então, vamos lutar, vamos reabastecer a nossa casa com a presença de Deus. Está aqui uma prova viva da nossa irmã Mônica, que ela pensava que tinha que ter as mesmas posições, a mesma coisa que o esposo tivesse. E se achava, era uma posição, a verdade, a palavra certa era se eu precisava de uma posição, né? De dizer, não, eu sou também empresária. Então, mas aí Deus faz, reverte, Deus leva você lá. É como Deus levar a gente para o deserto, e quando você estiver no deserto, eu disse, olha, minha vida é tão diferente, é tão... E não encontra alegria em nada. Mas quando você entra na presença, onde você olha para o foco que é Jesus, tudo fica diferente, né? Então, eu quero agradecer aqui a nossa irmã Mônica. Quer deixar mais algo? Eu só agradecer a oportunidade, dizer que o matrimônio é uma equipe. A gente não, ali a gente, nós não somos adversários, nós somos uma equipe. Então, os dois têm que trabalhar juntos, pensar juntos, economizar junto, investir junto, buscar a melhor forma de criar os filhos. E se sinta especial. Você não precisa sair de casa, você não precisa mostrar nada a ninguém. Você já é só se especial. For necessário, né? Porque senão pode dizer assim, e as que precisam. A gente está falando no caso que tem mulheres que têm condições, que o esposo banca tudo e quer, como o dela, como o meu, graças a Deus, né? Não tem, porque tem esposo ainda assim que prefere sua mulher cuidando da casa, quando chega ele tarde e tudo, hein? Mas tem mulher que não quer. Então, aí quando você dá essa brecha, aí você vê a diferença, né? E orar e interceder pelo marido também, né? Que muita coisa a gente não consegue não, pastor, mas o Espírito Santo, ele... Eita, glória, é verdade. Ele consegue bem facinho. É oração e ação. É verdade. Então, nós estamos aqui para agradecer a Deus e colocar aqui só o nosso louvor. E a você que recebeu, a você que quer ter uma mudança de vida, que você ainda não tem uma aliança com Deus, eu vou colocar... A tua família tem dono, e você com esse louvor, você diga, minha família tem um dono, e o dono é Jesus Cristo. Então, com esse louvor, você que deseja voltar para Jesus, quiser fazer uma aliança com Jesus, tem a oportunidade. E em seguida nós vamos estar orando e pedindo a Deus sabedoria, estratégia, que Deus venha nos abrir os olhos, a visão. Como foi dito nessa tarde, a visão de uma mulher de Deus. Então, ela teve um encontro verdadeiramente com Deus, como todas nós. Quando a gente tem um encontro, não tem embaraço, não tem confusão, porque o nosso Deus não é Deus de confusão. O nosso Deus, ele nos esclarece, ele mostra o caminho, e o caminho é estreito, e o estreito é o caminho de Jesus. Então, você que deseja aí, coloque aí, eu quero Jesus. Minha família tem dono, e você quer um dono para a sua família, então deixa Jesus entrar, declare. Tentou entrar nas leis para família está debaixo da promessa. Eita glória, minha família também. Na sua tem Dona Mônica. Jesus. Oh glória. Tem alguém para Jesus nessa tarde? Olha aí, vocês receberam bens que eu recebi, viu? Jesus me tirou também. Deus, quando escolhe, ele vai buscar, vai trazendo, vai trazendo. Então, quem quer Jesus? Tem alguém para Jesus nessa tarde? Vai deixando seu like aí, você que está aí, compartilhe. Hoje foi porção do céu, viu? A mulher sábia edifica sua casa. Por quê? Ela não faz comigo. Por quê? Então, por quê? Porque você tem Jesus na sua vida. Revestida da graça, toda fúria. Adriana, vamos embora. Pastora, vamos embora, pastor. Vamos deixar essa oração. Vamos orar junto com a Mônica, viu? Começa a arrumar. Se tinha algo errado, Deus já pôs em seu lugar. Vai glorificando e a ele adorando. Adore ao Senhor. Ô, tada abençoada. Vamos lá? Eu tenho certeza de uma coisa. Muitas mulheres, a partir de agora, vão se inspirar. Nessa tarde inspirou mulheres. Né? Nessa tarde, eu creio dessa forma. Para inspirar mulheres, né? Você... E muitas mulheres nessa tarde, isso vai servir para os homens também, viu? Né? Todo aquele que estava se sentindo travado, incapacitado aí nas áreas de sua vida, hoje foi uma tarde assim de ampliar a visão. Olha aí, ó, o povo dando sendas. De ver além. É sim. Sabe? De romper as barreiras. É uma coisa eu digo, minha filha, sem Jesus não dá. A palavra de Deus diz que se você botar ele na frente, tudo dá certo, seja qual for a área da sua vida. Então, vamos adorar esse Deus, vamos orar com a nossa irmã Mônica, que ela vai voltar. O principal das dicas, né, da saúde, de como cuidar do nosso templo, da nossa morada do Espírito Santo. Então, ela tem várias dicas e vai passar para nós. E você que deseja, daqui, ó, da sede, daqui de Mossoró, você deseja entrar nessa campanha de saúde saudável, né? A campanha do grupo de saúde, cuidar do seu templo. Então é só entrar em contato comigo que eu já passo para a Mônica, né? Você vai participar desse grupo, que o pastor fez um grupo para pessoas contadas ao dedo que acompanhou, né? Então não tem coisa melhor de você ter uma saúde saudável, um alimento espiritual, que é a palavra, e um alimento para o seu corpo, para cuidar. Então você vai viver mais, para glorificar e para falar desse amor de Deus. Amém? Amém. Vamos orar, Mônica? Vamos embora. Já agradeço desde já a todas as moderadoras dessas lindas e maravilhosas. A nossa levita oficial está em Portugal, Adriana. Ó, beijo no seu coração. Saudade, o coração amor. Cheio de amor. Falei e com Maria. Ai, Jesus, nós temos uma menina linda, maravilhosa. A mãe do ano fazendo aniversário. Que Deus abençoe. Falei com ela hoje. Você falou com ela, Adriana? Ainda não. Que Deus venha multiplicar mais e mais. Eu disse para ela, tudo é de seu tempo. No tempo certo, a colheita vai vir. E você pode ter certeza, o bom é o fim de tudo. Já falei para ela, ó, beijo no seu coração. Que Deus multiplique mais e mais e mais ano da sua vida, para nós glorificarmos e dizer o quanto ele é maravilhoso. E você vai contar seu testemunho para a glória de Deus. Parabéns, minha linda. Minha Maria Sorriso. E a todas aniversariando, todas que estiveram conosco, todas que moderaram, todas que vão assistir, que assistiram, sejam impactados. Receba essa porção dessa tarde de hoje, a visão de uma mulher de Deus, a visão da mulher que teve o encontro com Deus. Experiência. É assim comigo, com você e com todos nós. Amém? Amém. Vamos orar? Vamos orar? Querido Deus, Pai amado, te agradeço, Senhor, pela oportunidade, Senhor, de compartilhar um pouquinho, Senhor, do que o Senhor tem feito em nossa vida, Pai, Senhor. Obrigada, Senhor. Como o Senhor tem resgatado nossa identidade, como o Senhor tem devolvido, Senhor, riso, Senhor, a nosso lar. Abençoa, Senhor, cada um que esteve, Pai, presente aqui hoje, Senhor. Restaura casamentos, restaura, Senhor, a paz dentro desse lar, Senhor. Sim, meu Deus. Que a esposa, Senhor, tenha o seu coração para o seu marido, e o seu marido para o Senhor. Que eles, Senhor, entendam o seu papel na educação, Senhor, nos ensinos, nos teus ensinamentos para seus filhos, Pai. Que o Senhor coloque cada um no seu lugar, Senhor. Que nem a mulher tem o seu lugar, o marido tem o seu lugar, e todos são importantes, Senhor. Todos são projetos teus, Senhor. Aleluia, verdade. Te agradeço pela vida, Senhor, de Adriana e da pastora Josanete, Senhor. Sim, meu Deus. Que o Senhor continue, Senhor, usando-as poderosamente, Pai. Sim, meu Deus. É assim que te oro, Senhor, hoje, e te agradeço. Em nome de Jesus, amém. Amém! Glória a Deus! Olha, beijo seu coração, que Deus abençoe a todos. E se terça-feira Ele permitir, nós vamos estar aqui. E Ele vai permitir, viu? Continue conosco, compartilhando a você que esteve e a que você vai assistir depois. Seja impactado. Então, a mulher de Deus edifica a sua casa. Receba em nome de Jesus. Fica na paz do Senhor Jesus. Beijo! Até a próxima. Obrigada, viu, Mônica? Que Deus abençoe. E você tem a oportunidade de voltar para continuar, para ensinar, para abrir os olhos, a visão de uma mulher verdadeiramente de Deus em todas as áreas. Amém? Amém. Fica na paz. Chegarei.